Sicred, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Olá, forte abraço pra você, seja muito bem-vindo. Falamos ao vivo, direto, o palco será o Zezinho Magalhães, o tradicional O Jaúzão, Jaú, São Paulo, que recebe as quartas de final do Paulista 4 Sicred 2024. E daqui a pouquinho teremos um grande jogo ao vivaço pra você curtir aqui na área VIP do futebol paulista, 15 de Jaú e Barretos. Tá aí o Galo da Comarca, tá aí o Touro do Vale. Daqui a pouquinho, grande jogo, grande expectativa. Um Paulista 4 que vai afunilando, o bicho vai pegando. E daqui a pouquinho teremos 15 e Barretos. É uma expectativa muito grande. As duas equipes muito próximos de chegarem a 3 do ano que vem. Um campeonato muito equilibrado. Grandes equipes, e ontem já mostrou que o Paulista 4 não está de brincadeira. Com os resultados aí do SCA Brasil, Rio Branco de Americana, União Barbarense. É claro que ao longo do jogo vamos falar muito do campeonato, dos resultados de ontem, do jogo de hoje e muito mais para você. A expectativa vai sendo criada aqui na cidade de Jaú, como também será criada lá em Barretos. A expectativa aqui no Zezinho Magalhães é muito boa e não será diferente lá no estádio, no tradicional Fortaleza. Dois tempos, dois jogos, dois grandes duelos que você vai curtir aqui no futebol paulista. Muito bem, daqui a pouquinho a bola vai rolar, mas antes vamos para um rápido intervalo e daqui a pouquinho ao vivaço para você, em definitivo, de 15 e Barretos. É um Pelá e outro cá. Segura aí que a gente volta já. Paulista 4 Sicred 2024, 15 Barretos. É claro, esse é o meu jogo. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E para virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É um ano inteiro para que dá certo. Sicred é seu parceiro, não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicred! É mais que cartões, crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou, tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Muito bem, estamos de volta direto do Jauzão aqui em Jaú. Daqui a pouquinho a bola vai rolar, o torcedor do Galo da Comarca vem chegando, presente também o torcedor do Barretos. E para comentar o jogo, seja muito bem-vindo, é uma honra estar com você, Lucas Pereira. E a expectativa, bom dia para você, daqui a pouquinho a bola rola, 15 Barretos. Bom dia, Vinícius, bom dia, pessoal. Cara, que expectativa fora do normal. Que todos vocês aqui sejam muito bem-vindos para essa grande transmissão que vai ser hoje. Cara, expectativa, a gente olha para essas duas equipes. Que campeonato, hein, Vinícius? Que campeonato. As duas equipes no mesmo nível ali jogando. Ambas com 7 vitórias cada uma. Ambas com 17 gols cada um no campeonato até agora. Então você já imagina, né? O jogo aí vai ser fundamental para a gente poder já, infelizmente, né? O campeonato vai se afunilando, então os detalhes aí vai ser fundamentais para decidir quem vai e quem fica. Mas olha, tá 29 graus, eu olho para essa torcida chegando do 15, vejo já também torcedores do Barretos. Rapaz, não vai ser quente só no tempo não, vai ser quente dentro de campo, viu? É isso aí, e promete a temperatura muito alta no gramado aqui no Zezinho Magalhães.
Como destacou aqui o Lucas Pereira, a expectativa vai sendo criada e você pode participar da nossa transmissão. Você é o nosso comentarista oficial participando da nossa enquete. Vote aí na enquete do YouTube. Quem ganha o jogo de hoje, 15 ou Barretos? E você também pode deixar aí o seu nome completo, a cidade, o país, para você interagir muito ao longo do jogo, nas quartas, no primeiro duelo do Campeonato Paulista 4 Sicredi 2024. E se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreva no canal da FPF no YouTube, que é o Futebol Paulista, e curte de camarote a reta final do Paulista 4 aqui na área VIP. Então você pode votar aí na nossa enquete, participar da nossa transmissão e, é claro, ao longo do jogo vamos falar muito do amante do futebol paulista, do torcedor do 15, do Barretos, o galo da comarca, o touro do Vale. Muito bem, a equipe do 15 de Jaú, que conseguiu a classificação aí na quinta posição com 26 pontos na última rodada da primeira fase, empatou fora contra a equipe do Barretos lá no estádio Fortaleza, conseguiu a classificação aí na quinta posição e joga o primeiro jogo das quartas de final do Paulista 4 em casa. Já o Barretos, que ficou na quarta colocação com 27 pontos, viajou cerca aí de 250 quilômetros até Jaú, para quem sabe no jogo de hoje já conseguir aí um bom resultado e decidir em casa, lá no tradicional, no estádio Fortaleza. Já ali no canto, esperando ali a equipe do Barretos, daqui a pouquinho também vem o time do 15 de Jaú, Lucas Pereira. O pessoal tá comentando aqui já a bola vai rolar e a expectativa tá muito grande aqui no Zezinho Magalhães. Vinícius, tá fora do normal, a galera tá chegando aqui no nosso chat. Ambos torcedores, bastante torcedores do Barretos, bastante torcedores do 15, todo mundo esperando, contando os minutos, os segundos para esse jogo começar. A gente olha daqui, já vê que a adrenalina já está começando a bater, está ficando quente e vai esquentar cada vez mais. E olha, Vinícius, é uma grande oportunidade a gente estar aqui e poder estar vendo um grande jogo do nível desse, né, cara? Duas equipes que fizeram uma campanha diferenciada no campeonato. Duas equipes com uma disciplina muito boa, isso não é de agora, desde a primeira rodada, buscando pontos fora de casa, buscando pontos dentro de casa. Você olha para o 15 de Jaú, você vê os números, não tem uma derrota em casa até agora no campeonato, tá? Barretos dentro de casa, fora do normal, tá bom? Não perdeu nenhum jogo fora de casa também, Barretos. Então, Vinícius, cara, são 90 minutos aí que a gente não... Olha, é só olhar e ver, porque vem muita coisa boa por aí. E como a gente gosta de um bom futebol, a gente já espera que o negócio vai ficar quente e vai dar bom. É isso aí. E a galera vem chegando aqui no chat, tá aqui já presente, já mandou o seu bom dia. O grande Minhacher já mandou aqui, mandou aquele bom dia. Tá aqui também o meu xará, o Vinícius. Gabriel tá falando aqui, tá aí o Vinícius Gabriel, tá comentando aí, tá legal, tá de camarote. O João Tênis, tá ligado, o Bruno Barros também acompanhando, o Enzo Assunção, toda a galera aí curtindo e comentando, é isso aí. E participe também da nossa enquete no YouTube, vote na enquete, quem ganha o jogo de hoje, 15 ou Barretos. O Beck, o tradicional Barretos Esporte Clube, já tá ali. O Touro do Vale já tá ali. Tá todo mundo esperando já faz um tempinho. O pessoal já começa a dar uma acelerada ali no aquecimento. Tá esperando lá também o Thiago de Matos da Silva. Ele que tem 39 anos. Tá ali no meio entre o João Petrúcio Marimônio e Juliana Vincentim Esteves, assistente número 2. O Thiago de Matos da Silva terá a responsabilidade de 15 e Barretos. O 15 começa já a pintar na beira do gramado. Daqui a pouquinho vai aparecer aí na tela para você. O Lucas Pereira
destacou aí o campeonato, campeonato muito difícil, muito pegado, muito equilibrado e um campeonato muito importante. É o Paulista 4, é a quarta divisão, mas você pega aí 15 de Jaú, Barretos, a tradicional Feiticeira, a Francana, o Rio Branco de Americana, o tradicional, o CAT, o Clube Atlético Taquaritinga. Ontem jogaram a Francana, SCA Brasil, Rio Branco, Taquaritinga. Daqui a pouquinho a gente passa os resultados, mas você vê aí o equilíbrio, a dificuldade que é o Paulista 4, sim senhor. E é claro, você vai ver um grande jogo aqui no Zezinho Magalhães. Vai chegando na boa, vai chegando tranquilo aí na tela para você o 15 de Jaú, do técnico Tássio Lopes, que já escalou o time, tá definido, tá lá com a camisa 9, o Mariano com 1,90m, também o colombiano Leiton. Pelo lado do Barretos, o Gustavo Marciano escalou lá, o camisa 9, experiente, o Tito, o bom goleiro William, de 1,88m, e a expectativa vai sendo criada. E você vai curtindo aí o protocolo, a trilha sonora da FPF, pra você curtir de camarote. Imagina o que se passa na cabeça de cada jogador. Foram 15 rodadas, chegou o mata-mata, o tão sonhado mata-mata. Então, 15 de Jaú e Barretos pra você. Tá aí o protocolo da FPF, tá aí o 15, tá aí o Barretos. Você curtiu o protocolo da FPF, agora vem o tradicional hino nacional brasileiro. Olha só que bela faixa, você viu aí juntos no mesmo time contra o câncer. Bela iniciativa aí das duas equipes, intercalados os jogadores do 15 e do Barretos. Isso é muito legal, já começa de goleada a nossa transmissão com a bela atitude aí do 15 de Jaú e também com a equipe do Barretos. Muito bem, vamos começar aí quem apita aqui no Jaúzão, no Zezinho Magalhães. Tá aí na tela para você é o Thiago de Matos da Silva, de 39 anos. Ele terá o João Petrúcio Marimônio e a Juliana Vincentim Esteves. Os seus auxiliares, o quarto árbitro é o Leandro Carvalho de Oliveira. O 15 de Jaú que vem de empate, empatou contra a equipe do Barretos. Tá aí na tela para você o Tássio Lopes. Manda para campo o bom goleiro Ramon no gol com a 1. 2, Guilherme,
3, Toninho, 4, Denilson, 5, Humberto, 6, Lucas, 7, a novidade aí, Pedro Peçanha, 8, Danilo, 9, o centroavante, Mariano, 10, Vinícius, Jaú, 20, Leiton, tá aí na tela pra você, o Galo da comarca. Já o Barretos, do técnico Gustavo Marciano, ele manda pra campo, William, um gol com a 1, 2, Oliveira, 3, Caio, 4, Edilson, 5, Léo Alves, 6, Denner, 7, Gustavo, 8, Daniel, 9, o experiente Tito, 10, David, José, 11, Matiello. Tá aí a escalação do Beck, o Barretos Esporte Clube, o Touro do Vale, fundado em 1960, tem 63 anos de muita tradição. Tá aí o capitão William, tá aí na tela pra você também o Thiago Matos, tá aí a equipe do 15 de Jaú, saudando o torcedor que comparece aqui no Zezinho Magalhães, as duas equipes escaladas, Lucas Pereira, já já a bola vai rolar, e a expectativa aí do jogo daqui a pouquinho. Olha, Vinícius, já do começo, né, essa grande ação, esse grande movimento pelo câncer, né, as duas equipes estando ali, lado a lado, né? Isso daí é muito importante, isso é fundamental. Já pode colocar aí um grande ponto para as duas equipes, né? E voltando para quando a bola rolar e já vai começar, a expectativa você já vê, né? No semblante do atleta, no clima do campo, no clima da arquibancada, que vai ser um jogão, tá? E voltando aqui, Vinícius, para os comentários, o pessoal aqui falando da ação das duas equipes, que foi show de bola. Tem aqui também, Vinícius, olha para você ver, hein? A irmã do árbitro mandando um alô para a gente aqui, mandando que ele possa fazer um bom jogo. Então a gente já vê que não só a parte da vontade de que o Barretos ganhe, que o 15 ganhe, mas também que a família tá junto para assistir um grande jogo desse. Então vai ser um jogo que é pra mãe, pro pai, pro filho, pro irmão, pra avó e pro vô. Cara, expectativa aqui, mais de 1000, hein? É isso aí, você pode comentar aí, deixar a sua mensagem, como o Evaristo Beluco, grande Evaristo, a Cleide Souza, tá ligado aqui também. Eu falei das equipes aí do Paulista 4, que chegaram aí na reta final, faltou aí o Grêmio São Carlense, que também, quando encara aí o 15 de Jaú nos últimos anos, saindo muita faísca, também tá na reta final aí, como a União Barbarense, todas as equipes que chegaram neste campeonato complicado até aqui. A bola vai rolar, tá posicionado lá o centroavante, o Tito, lembrando que o 15 de Jaú tá com o seu uniforme tradicional, hoje com a camisa branca, a equipe do Barretos, meião verde, tá aí na tela pra você, as duas equipes, tá lá o camisa 9, o Mariano, saltitante, o camisa 9, o Tito, e a bola vai rolar pra você ligado aqui no Futebol Paulista. Então vote na nossa enquete aí do YouTube, quem ganha o jogo de hoje, 15 ou Barretos. Vai subindo o som do torcedor do Galo da comarca. É o papel dele no jogo de hoje. Já no jogo da volta será o papel do torcedor do Barretos. Lá no estádio Fortaleza. No próximo jogo, que também, é claro, terá transmissão ao vivaço para você. Aqui do Futebol Paulista. Com a sua fé, o Thiago Matos da Silva. Tudo ok lá com o William. Posicionado o Ramon, apita. Bola rolando pra você ligado aqui. Começa o Paulista 4 Sicredi 2024. Vamos juntos pros primeiros 45 minutos de 4 tempos. É o primeiro duelo do mata-mata. Cobrou o lateral o Lucas. A bola volta com o Humberto. A bola fica no campo de defesa com camisa 4, o Edilson. O torcedor do 15 praticamente já conhece todo o elenco. Nas últimas semanas, chegando alguns jogadores como o Danilo, camisa 8, o camisa 9, o Mariano, o Vinícius Jaú. Pelo lado do Barretos, também com
o seu time definido. O torcedor do Beck tem também na ponta da língua a escalação, o time titular, com a dupla de zaga, o 3, o Caio, o 4, o Edilson, o 9, o Tito. E o jogo tá parado aí, já teve uma pegada, subiu ali, deixou um braço. Vai se levantando lá o camisa 7, o Gustavo. Vai pra cobrança do lateral, o Lucas. A bola sobra pelo meio, dá um tapa na bola, Humberto. Chega na dividida, um lance forte agora. Numa entrada só, chegou muito forte pra cima do camisa 5, o Humberto. Vinícius, só completando o que você acabou de estar falando, ó, a gente tem 1:30 e a gente já tem duas faltas aí extremamente fortes. Então é aquilo que a gente estava conversando antes do jogo. Clima tá quente, sabe que tem que ganhar, um deles vão passar, o outro vai ficar, então a gente já vê aí que vai ser um jogo extremamente pegado, né? Então aquele que tiver uma disciplina e saber se posicionar, vai ganhar nos detalhes, né? 1:30, duas faltas fortes, você já imagina o que vem por aí, hein? É isso aí, é claro, tem muito jogo pela frente, 2 minutos e sai jogando com camisa 4 o Denilson. Isso aí é o camisa 5 praticamente aí, titular do campeonato inteiro, o Humberto. Abre a bola com o Guilherme, ele procura ali pelo meio o Danilo, a bola sobra, chega na dividida o Edilson, a bola cai pelo lado, vai carregando lá o camisa 10, o David José, passou à frente do banco do 15, olha só, tá todo mundo lá de camarote, o técnico Tássio Lopes. A bola volta com o Humberto, abre o camisa 4, o Denilson. Olha só, o camisa 9, o Tito, o único jogador à frente, um pouco atrás ali o camisa 8, o Daniel. Vai trocando passes, é o 15 com a bola. Lembrando que as duas equipes jogaram na última rodada lá no estádio Fortaleza, terminou 1-1 e novamente quis o destino, 15 Barretos nas quartas de final do Paulista 4. Teve uma chegada ali, o torcedor chiou no primeiro ataque do 15, a bola fica com o goleiro William, ele fez o lançamento, não tá valendo absolutamente nada, tá caído lá o jogador do Galo, olha só, teve um toque lá o Mariano, na dividida a bola ficou com o William, tá tudo ok lá com camisa 9, o Mariano, vai dar a saída, William, camisa 1, e o pessoal tá aqui no chat comentando, tá aqui o Paulo Antônio, o Benedito de Melo, lá de Garça, acompanhando, Garça que fica ali perto da cidade de Marília. A bola sobra com camisa 7, o Gustavo, ele vai carregando, ao lado dele tem o Oliveira, faz a proteção, Tito, tem muita experiência, vai carregando, dá um tapa na bola o Toninho, sobe de cabeça, raspa o Daniel, a bola sobra no círculo central com o Mariano, que já ajeita com o Vinícius Jaú, que já coloca velocidade com o Guilherme. Cruzamento com o Danilo, a bola sobra, volta ali na entrada da área. A bola volta com camisa 5, Humberto. É o 15 tentando o abafa. E um lançamento muito forte, porém o torcedor gostou, aplaudiu o lançamento do Humberto. Na velocidade, olha só o lançamento do camisa 5. Em alta velocidade, o Guilherme já orientando antes da bola sair, com muita experiência lá, Williams, camisa 1. Vinícius, voltando aqui pro chat, cara, olha que legal, o Thales Silva, direto de Maranguape, no nosso lindo Ceará, terra do Gustavo Queiroz, o 7 do Barretos. Estamos chegando longe, hein? Todo mundo ligado para poder acompanhar esse grande jogo. É, o pessoal aqui do estado de São Paulo, do Brasil, do mundo, curtindo aí a área VIP neste domingo aí, é um final de semana com reta final dos estaduais, o bicho pegou ontem em muitos estados, hoje continua, e você pode ficar ligado aqui na programação do Futebol Paulista, que você não perde nenhum detalhe. Domingo começando aí, um belo dia, e um bom jogo já começando aqui pelo lado direito com o Oliveira. Protege mais uma vez o Tito, a bola sobra com o Leiton, vai carregando, dá um tapa na bola, espera o contato, contato veio, falta em cima dele, o rapidíssimo Leiton sofreu a falta,
O torcedor do 15 deu aquela tradicional chiada que faz parte do futebol. Olha só aí o Leiton. Teve uma pegada. Caiu falta aí em cima dele. Vai para a cobrança o lateral Denner. Ontem tivemos União Barbarense 0, Francana 0. O SCA Brasil venceu o Grêmio São Carlense por 1-0. E o Rio Branco de Americana venceu por 3-1 Taquaritinga. Jogos de ida das quartas de final do Paulista 4. Para você ter uma noção aí, já começa muito quente os jogos de ida. E vai tentando aqui o Lucas. Grande jogada. Cruzamento com o Guilherme. Domina no bico da grande área. Volta! Com camisa 7, o Pedro Peçanha. Olha só, mais uma vez o Guilherme fez a parede. O chute do camisa 7, o Pedro Peçanha. A bola passou à direita do William. Camisa 7, o Pedro Peçanha, que está estreando com a camisa 7 do 15 de Jaú. Ex-Iporá, chegou nesta semana já de titular aí o camisa 7, que fez o chute aí rasante e já cobrou o tiro de meta. Vinícius, a gente tem aí 7 minutos jogados, 7-10, 7-11 jogados. A gente vê o 15 bem mais à frente, né? Acredito que seja o fator casa, tá aqui com seu torcedor, em maioria. Mas assim, se você pegar a campanha de Barretos e do 15, tá muito equilibrado. Ambas as equipes fizeram 17 gols no campeonato. O 15 sofreu 11 gols e Barretos sofreu 12. Então daí você já tem uma noção do equilíbrio técnico dessas duas equipes dentro de campo. O 15 usa o fator casa com os seus torcedores, mas você vê que Barretos também não fica muito atrás. Primeira finalização em 7 minutos, uma finalização um pouquinho mais de risco, mas dá pra perceber que dessa cartola sai alguma coisa. Sim. Então é um jogo muito, muito pegado e vai ser os 90 minutos. E será assim os dois jogos. Com certeza. Aqui no Jauzão e lá no Fortaleza. Como destacou aí o Lucas Pereira, campanhas, o quarto colocado encarando aí o quinto, o 15. Tem bola parada o Barretos, é hora e vez do Beck, cruzamento para a área, raspou de cabeça o Edilson. E aí teve aquele tradicional choque lá na grande área, viu o Thiago de Matos da Silva, você revendo aí o cruzamento do Daniel, olha só. Teve o contato lá, tentou uma bicicleta, acabou acertando lá o seu companheiro de trabalho. Falta na grande área com o Ramon, goleiro do 15, de 1,93m. Vai para a cobrança da falta. E hoje o jogo isolado começou aí às 10 horas. 0-15, 0 Barretos. Vai carregando o Toninho. Fez o lançamento com o Mariano. E aí o Mariano fez a proteção. O contato veio do Edilson. Mais uma falta, que de falta em falta vem chegando aí o Galo da Comarca. Que é um ano especial para o 15 de Jaú. É um ano do centenário do clube. Vai completar 100 anos em novembro. Que desde 2012 não disputa a 3. Tá nessa maré aí o 15 de Jaú nos últimos anos, amor e ódio com o torcedor. Às vezes o torcedor sorri, às vezes o torcedor fica muito bravo, mas quando chega uma reta final o torcedor esquece de tudo isso e tá ligado curtindo. Vai pra cobrança o Vinícius Jaú, cruzamento fechado, tocou de cabeça, tirou a zaga do Barretos. A bola volta com David José. Dá um tapa na frente, coloca a velocidade, vem o Barretos. Não conseguiu evitar a saída. A bola saiu, tem lateral para o 15. Vinícius, só abordando, a gente chegou a 10 minutos agora. Foram duas ou três faltas para o 15 e uma para Barretos. Você viu que a bola chegou no gol através de falta. Até agora não teve um trabalho no chão técnico de 1-2 para chegar no o gol. Então você vê em si o nível de pegado que está esse jogo. E só a gente só tem 10 minutos. É, as duas equipes com muita qualidade ao longo do campeonato, você vê aí na análise do Lucas Pereira, um jogo já truncado, já pegado com muitas faltas. Olha o cruzamento do Guilherme. Abriu o compasso o Caio. A bola sobra com o Leiton. Melhor ainda a marcação do Barretos.
Sobra pelo lado com Oliveira. Desacelera. Recua o Gustavo. Deu um balão no zagueiro Caio. Olha só que bela qualidade do Denilson. Porém, a bola ganhou velocidade, recupera o Tito. Saindo da grande área, tenta a tabela pelo meio. Com o Matiello, cruzamento, olha o toque, a bola passa à direita do Ramon. Chega a equipe do Barretos. Olha só a jogada do Tito, que sai da área. Olha só o lançamento do Matiello. E tava lá o Tito. Fez a vez do ponta, barra lateral, e tocou de cabeça lá o centroavante, que na verdade é o lateral direito, o Oliveira. A bola passou à direita do Ramon. Vai tentando responder aí o Galo. Fez a proteção, caiu, pediu a falta mais uma vez, disse não na visão do Thiago de Matos. E como destacou o Lucas no início da transmissão, desejar aí boa sorte para o trio Thiago de Matos, o João Petrúcio Marimônio e a assistente Juliana Vicentim. E mais uma pegada agora pelo lado do 15, o Danilo chegou um pouco mais forte em cima do Caio. Falta, que de falta em falta, muitas faltas até aqui com 12 minutos do primeiro tempo. Vinícius, voltando, recalculando agora que o jogo deu uma baixadinha um pouco. Você falou do 15, né? Nos últimos dois anos, em 2022, o 15 caiu fora nas quartas de final para o Flamengo de Guarulhos. Em 2023, o 15 caiu fora na terceira fase. Lembrando que nessa época era a segunda divisão. Agora, 2024 é o novo método do Campeonato Paulista. Tanto o 15, tanto o Barreto, nos últimos dois anos, acabaram batendo na porta, né? Não conseguiu essa abertura. Ainda mais o Barretos, que em 2022, jogando... Olha o cruzamento para a área, daqui a pouquinho o Lucas fala. Olha o chute de muito longe do Denner. A bola saiu, tem lateral. Pois não, Lucas. Opa, vamos lá. Em 2022, o Barreto jogando o Paulistão A3 não passou da fase de grupos, ficou em 11º lugar. Em 2023, a mesma situação, só que em 15º lugar. E com isso, acabou baixando e caindo para fazer essa nova chave da Série A4. Você vê que é o ano de ressurgimento das duas equipes, né? Um trabalho bem diferente que vamos ver quem vai conseguir até o final. É, o 15 de Jaú, que nos últimos anos montando bons times com grandes investimentos, chegando aí nas retas finais, porém ali não deixando o torcedor do Galo muito mais feliz. Já o Barretos, que nos últimos anos ali na A3, mas na temporada passada caiu, ficou na 15ª colocação, como destacou o Lucas, nesta temporada já tentando aí retornar rapidíssimo para A3. As duas equipes que têm muita tradição no estado de São Paulo, que vão tentando aí voltar à A3. Olha só o lançamento do William. A bola viaja. Tocou de cabeça o Denilson. Toca de cabeça o Oliveira. Na dividida o Humberto. Toca ali o camisa 5, o Léo Alves. Tá valendo tudo isso aí. E aí colocou no gramado o Pedro Peçanha. Recomeça com o Denilson. E o pessoal no chat aqui tá que tá, hein? Tá curtindo a nossa transmissão e tá aumentando a nossa audiência, hein? Daqui a pouquinho eu falo. Vem o Guilherme, boa bola com o Mariano, caiu, disse que foi na bola o Thiago de Matos. E a bola volta lá com o zagueiro Edilson. E aí tentou o chute de muito longe o Pedro Peçanha. Olha só, vamos rever aí a jogada novamente. Boa jogada, bem demais, ótima leitura do Caio, travando lá o Mariano. E na volta o Pedro Peçanha, de muito longe, mais um chute, porém desta vez muito longe da meta do William. Vinícius, vale abordar uma situação. O Mariano chegou no 15, tem 4 jogos e 3 gols. Você vê que toda hora ele tem a facilidade de sair da área para buscar a bola, para fazer um 2 e menos de segundos já tá na boca da área para poder finalização. Então você já vê que é um atleta que vem se destacando desde quando chegou no 15 de Jaú e está mostrando isso no jogo de hoje. Está dando dor de cabeça para os dois zagueiros de Barretos. E é isso aí, o pessoal está comentando aqui, o jogo está parado lá na grande área. Está aqui o Marcelo Luz Gomes, bom dia. Bom dia para você também, Marcelo, tá ligado? Está torcendo para o Touro do Vale, o Touro que é o mascote do Barretos. Valeu, está aqui a Elisângela Rodrigues.
o Adilson Antunes. Tá todo mundo ligado aqui no chat, comentando e interagindo em mais uma rodada. A bola volta a rolar, toca de cabeça ao Humberto. Esse aí é o camisa 5, Léo Alves. Recomeça com o Caio, ao lado dele o Edilson. Ele volta a bola com o camisa 4. Ao lado dele o Oliveira. E aí sai na caça o Leiton. Deu um tapa na bola, a bola saiu, tem lateral. Como o Lucas destacou, que as duas equipes muito equilibradas ao longo do campeonato. 15 de Jaú, de 15 jogos até aqui, 7 vitórias, 5 empates e 3 derrotas. Foi a campanha aí do Galo da Comarca na primeira fase. Lembrando, como já destacou o Lucas também, ainda não perdeu em casa. Jogando diante do torcedor aqui no Zezinho Magalhães, o torcedor gosta mais daquele tradicional Jauzão. E não perdeu aqui em Jaú a equipe do técnico Tássio Lopes. Olha só o lançamento em alta velocidade, chega primeiro o Guilherme colocando para a lateral. Reforçando o Vinícius que você falou, né, da equipe do 15 também de Barretos, Barretos não fica muito atrás, igual a gente está dizendo. Por uma equipe que tem uns números muito parecidos, a gente está falando de duas equipes que ao total deu 34 gols no campeonato. São 34 gols aonde o trabalho é muito parecido. A gente tem do lado do... A gente tem do lado do 15, Vinícius, o Mariano, que está sendo destaque. A gente tem do lado do Barretos, o Tito. E também tem um rapaz que ele vem do banco de reserva e faz a diferença. Em 15 jogos ele já fez 4 gols, que é o Fuzil. Esse cara tem uma estrela. Contra o Penapolense, ele saiu do banco de reserva e fez o gol da vitória. Então, você olha para um esquema tático e para um elenco que, pô, se sair fulano, o outro dá conta. Então você vê, o pessoal tá assistindo, o quanto equilibrado tá. Vai daí, Vinícius. Vai tentando o Barretos pelo meio com o Tito, chega bem demais ali pelo meio, Humberto. É a estrela aí, o talismã do Barretos, o Fuzil. O número 18 tá no banco do técnico Gustavo Marciano. E pelo lado do 15 também, que não fica de fora. Lá tem o Brian, tem o Marquinhos, camisa 19, tem um bom atacante, o Juan. Os elencos foram montados aí ao longo do campeonato com muitas peças para as duas equipes, tanto para o Tássio Lopes como também para o Gustavo Marciano. A bola volta aqui no campo de defesa com Edilson. Abre lá do outro lado com o Guilherme. E vote aí, hein? Dá tempo ainda. Vote na nossa enquete do YouTube. Quem ganha o jogo de hoje, 15 ou Barretos? A bola sobra pelo meio com o David José, que vai carregando. Tem estatura, tem proteção e sofreu a falta. Sofreu a falta lá o David José e pinta aí o primeiro cartão amarelo no jogo e para o camisa 9, o Mariano. Ele gesticulando lá com o Vinícius Jaú, camisa 10, que por enquanto não apareceu muito no jogo o camisa 10. Olha só aí a jogada do David José, acabou agarrando lá o camisa 9. Falta para a equipe do Beck. E se você ainda não se inscreveu no canal da FPF no YouTube, que é o Futebol Paulista, e curte de camarote, hein? Na área VIP, a reta final do Paulista 4 Sicredi. Como ontem com muitos jogos, o jogo tá parado ainda, o torcedor do 15 deu aquela tradicional chiada. Hoje o torcedor do 15 tá chiando neste exato momento. No jogo da volta será o torcedor do Barretos que vai dar aquela chiada ou vai dar aquela comemorada. Enfim, são os ingredientes. São os ingredientes aí deste mata-mata entre 15 e Beck. Agora sim, tá tudo pronto e a bola vai voltar a rolar. Vai tentar o lançamento lá na área com 20 minutos. Aí pra cobrança a equipe do Barretos. Posicionado. Tá gesticulando lá o Ramon. É de muito longe. Faz aquela tradicional fatiada na bola. Tocou de cabeça o Toninho. A bola volta. Agora é hora e vez do Barretos no ataque. Olha só o lançamento. De primeira mais uma vez o Toninho. A bola volta. Não era o Toninho e sim o lateral Lucas. O camisa 6, agora o jogo tá parado. Vinícius, você falou do torcedor, olha que ponto incrível, mais um, hein, dessas duas equipes.
Barretos e 15 de Jaú. 15 de Jaú e Barretos são as duas equipes que mais levaram o torcedor ao estádio nessas 15 rodadas. É outro detalhe também legal das duas equipes. Tanto o 15 aqui no Jauzão e o Barretos lá no tradicional Fortaleza, as duas equipes que mais tiveram torcedor. Então você imagina a grandeza que é essa disputa. Olha como é um jogo que é de encher os olhos no futebol, de ainda mais daquele que está assistindo dentro de casa aí com a gente. E é isso aí, vai compartilhando a nossa transmissão, vai deixando aquele tradicional like maroto, que vem aí o David José Vinha. O narrador tentou dar aquela moral para o Camisa 10, desta vez não deu certo para ele, sim para o 15. Já cobrou o lateral lá o Lucas. Pessoal aqui no chat comentando, tá aqui o Lucas Santana, ele tá falando aqui, ó, acompanhando a ótima transmissão, valeu pela moral, pra curar a ressaca da derrota do CAT. Que isso? Que isso, Lucas? Bom jogo a todos, boa partida pra você também aí, Lucas Santana, valeu pela moral, a gente não merece aquela moral de vez em quando, mas valeu, Lucas, aí. O CAT, o Clube Atlético Taquaritinga, foi derrotado ontem, porém tem um jogo da volta. Será a hora e vez também do torcedor do CAT contra o time tradicional aí, o Rio Branco de Americana. Vai carregando o colombiano, o Leiton sofreu a falta, falta nele. E como destacou o Lucas no início do jogo, que o clima estava começando a ficar quente, a temperatura vai aumentando. Até porque dois jogos, né? Ida e volta. E nesse clima quente, ô Lucas, já teve um esquenta na última rodada, que foi lá em Fortaleza, no estádio Fortaleza, lá em Barretos. Ou seja, o 15 saiu na frente, o Barretos empatou, as duas equipes já se enfrentando, terá ainda o jogo da volta e o jogo tá pegado por enquanto. Vinícius, é o que a gente estava falando, com dois minutos já teve duas faltas extremamente fortes. Então você já imaginava que o jogo ia estar pegado. Com 22 minutos o jogo está mais parando do que correndo. Então se o juiz não colocar a mãozinha no bolso, vai cair toda hora. Nesse 22 minutos só teve um cartão até o momento e teve faltas duras. Se ele não segurar, vai ficar aquele jogo de cai, levanta, cai, levanta. Igual você falou, são basicamente três jogos em seguida. O primeiro, 1-1, fase de grupos, e agora o mata-mata. E agora é diferente, né? Exatamente. Vem pra cobrança da falta. Não pegou legal na bola, tocou de cabeça. A bola volta com o Guilherme. Dois passinhos para trás, recebe aí o Danilo. Bola pelo meio com o Vinícius Jaú. Ele deu tapa à frente muito forte. Outro passe errado. A bola sobra com Pedro Peçanha. Abre a bola com o Toninho, zagueiro, cruzamento com o Mariano, domina, tá valendo o Mariano, pra fora! A bola sobrou pro centroavante do 15, olha só, a jogada do Mariano, bateu no canto, tava parado o William. A bola passou à direita do William, digamos assim que é a grande, foi a grande oportunidade do 15 até aqui. Mas é uma bola que espera o Mariano. A bola chegou, a bola passou à direita do William, Lucas. E você vê também, Vinícius, que aquele famoso ditado que a gente fala na escolinha de futebol. Só paga quando o juiz apitar. O juiz não apitou, os dois zagueiros levantaram a mão. Se ele acerta, era gol. Então Van tem que deixar rolar até o final. Isso daí é um ponto que pode custar, às vezes, até uma vitória. Exatamente, o jogo vai acelerando um pouco mais. A bola sobra com o Humberto. Esse aí é o Vinícius Jaú. Protege. Tá um pouco sumido no jogo. Ele vai chamando a responsabilidade aí. Porém, tem a boa marcação do Léo Alves. O camisa 5 do Touro do Vale. Vinícius Jaú. Olha só a dividida do Léo Alves. Agora, quem fez a falta foi o Pedro Peçanha em cima do Léo Alves, que foi inteligente ali na jogada. Esperou o contato e o contato veio em cima dele. Você que está curtindo aí a nossa transmissão, se inscreva no canal da FPF no YouTube, que é o Futebol Paulista, e curte de camarote aí a reta final do Paulista A4 Sicredi. Tentou o passe ali o Pedro. Mais um passe errado. A bola sobra com o Vinícius Jaú. Pedala, vai carregando, vai chamando um pouco mais o jogo. Porém tem dois jogadores do Barretos marcando lá o Vinícius Jaú. A bola bateu no Vinícius Jaú e tem lateral.
E o pessoal tá curtindo aqui a nossa transmissão. Cláudio Franco tá assistindo lá de São Paulo e torcendo para o time que revelou Marola e o Wilson Mano, que é o 15 de Jaú. 15 de Jaú aí que revelou grandes craques para o futebol brasileiro ao longo da nossa transmissão aqui, ao longo do campeonato. Já falamos muito aí de grandes craques que passaram pelo 15 de Jaú, como o Edmilson, França, o Leandro Castan, o Ralf, o goleiro Walter, hoje no Cuiabá. Enfim, a lista é grande. E falando do Walter, que foi campeão ontem, né? Pelo Cuiabá. É. Levantou mais um troféu. É isso aí. E vai tentando o 15 na grande área com o Guilherme. Não tá valendo nada. Levantou a bandeira o assistente, o João Petrúcio Marimônio. Olha só, tava à frente lá o Guilherme, na boa defesa do William. Chegou mais uma vez o 15, porém tava à frente o camisa 2. E apitou lá o Thiago de Matos da Silva. Parada técnica aqui no Jauzão. Tempo pro pessoal tomar aquela água. E o Tássio Lopes e o Gustavo Marciano, os dois técnicos, conversarem aí com as duas equipes. O jogo tá parado, o clima é muito quente em campo, também na temperatura. Tempo pra rapaziada refrescar aí. E a gente falar aqui do chat, né, Lucas? Que tá bombando, tá aqui o pessoal comentando. Tá o Fábio Barros, tá falando aqui, vamos Galo! Tá lá em Sampa, lá na Zona Leste, lá em São Paulo, tá curtindo lá o Fábio Barros, o Natan Felipe, o grande Minhacher, que às vezes eu me perco aqui na transmissão, mas eu sempre acho o Minhacher, que tá comentando aqui também, o Vilmar Marques, ele tá perguntando quem é o camisa 10 do 15, é o Vinícius Jaú, tá aqui também o Patrick Silva, o Carlos Atalaia, o João Santana, o Barretense. Ele tá falando aqui, ele tá comentando aqui o Gustavo Marciano, o técnico do Barretos. Valeu, Barretense, tá comentando aqui o Gustavo Marciano, técnico do Beck, que passou pelo Comercial, começou praticamente lá no Comercial, último clube foi o Tupi de Goiás e agora no Barretos. Vinícius, pessoal de Barretos aqui bem forte também no chat, hein? O Biel, torcida do Touro, deixa, mandou o coraçãozinho aqui. O pessoal falando que o jogo tá bem equilibrado. Dá um alô aqui pro pessoal aqui que tá acompanhando também. É, tá aqui também o Geandro Caetano. Sim. Grande Geandro Caetano, Marcos Pavarelli. Bom dia, Marcos. Pra você também, obrigado aí pela aquela moral aqui no chat. E também o nosso Guilherme Zafra, o nosso comentarista. Esqueci do Guilherme Zafra até aqui, que é isso? Guilherme Zafra, pra quem não conhece, narrou os jogos aqui na primeira fase, comentou muitos jogos também aqui na primeira fase. Ele tá fazendo um mini sucesso lá no Instagram, o Guilherme Zafra, o nosso comentarista aqui da FPF, que hoje deu aquele migué, Lucas. Ele deu aquele migué, rolou uma festa ontem, ele foi pra balada e não quis saber de nós aqui da nossa transmissão. Ele deu praticamente um pé na bunda. Ganhou um dia de folga, se deu uma folga. Sim, sim. Você foi gentil, Lucas. Vinícius, o pessoal aqui também, ó, o Daniel lá do Projeto Social, que eu faço parte, aliás, os moleques da bola, o Igor, o pessoal aqui de Jaú acompanhando a gente. Pessoal que... Olha só o lançamento com o Leiton. Daqui a pouquinho o Lucas fala. A bola voltou a rolar. Depois do lançamento, a bola sobrou com o colombiano Leiton. Mariano, boa bola! Aos 30 minutos do primeiro tempo, a jogada que começou com o Leiton, bola com o Mariano, e o Danilo deu um tapa na bola, balão
lançou a rede do William. E aí o Mariano fez a vez do Danilo. E o Danilo fez a vez do Mariano na grande área. Como um bom centroavante, como fez já o Mariano no campeonato. Na jogada do Leiton, você revendo aí mais uma vez. O Danilo com muita qualidade, de chapa, deu um tapa na bola, tirando do William e correu pro abraço. Sai na frente o 15, 1 para o 15, 0 para o Barretos. Que belo gol, Lucas. Vinícius, já dizia Luiz Chulapa, abriu a asa do Batman, meu querido. A capa dele não tem jeito. Que é isso, que lance, que lance, que qualidade. É aquilo que a gente via conversando. Ia ser resolvido em detalhes. Ó, a bola saiu com o Barretos. 15 conseguiu recuperar. Trabalho tático. Pé no pé, um, dois. Tá aí o resultado. E já vai tentando aí o gol de empate o Barretos. Que depois da parada técnica, me parece que o Barretos ficou ainda na parada técnica. E o 15 de Jaú já acelerando e parado no jogo. E o 15 foi pra cima, que começou. É o trio com o quarteto que o torcedor do 15 já conhece, que é o Leiton, o Vinícius Jaú, o Danilo e o Mariano. E aí começou com o Leiton, o Mariano, e terminou com o Danilo, deixando o torcedor do Galo muito mais feliz. Vai aplaudindo, vai aumentando o volume. Agora o torcedor do Barretos fica naquela, fica esperando uma reação do Barretos, que por enquanto não chegou ainda na meta do Ramon com 32,5 neste primeiro tempo. Acabou falhando lá o Lucas. Vinícius, você falou 5 minutos antes de dar a parada técnica que o Vinícius já tinha buscado o jogo, ele estava vindo buscar a bola e estava aparecendo. Você viu como o meio de campo do 15 de Jaú começou a ser mais produtivo quando ele começou a aparecer mais. No começo ele estava mais quieto, não estava aparecendo muito. Quando ele começou a vir buscar a bola, começou a ser participativo, começou a funcionar o quarteto que o Jaúense conhece. E foi aí o resultado. Então, camisa 10, ele ativo, faz muita diferença. E é o que tem que fazer aí o David José. Chamar responsabilidade o camisa 10 do Barretos. Também o Tito, 9, experiente. Um pouco mais do meio também do Barretos para tentar chegar à meta do Ramon. A bola sobra com o William. E o pessoal aqui continua comentando, o chat tá frenético. E agora teve uma pegada lá. Olha só, o Tássio Lopes tá expulso. Que é isso? Que é isso? Tá expulso. Pintou um cartão diferente do normal para um primeiro tempo. Pintou o cartão vermelho para o lateral do Barretos, olha só. É, foi muito rápido ali. É, vamos tentar ali resumir. Chegou o lateral do 15, o Guilherme, olha só. Ele deu um contato. E aí me parece que deu um pontapé. O lateral Denner, tá expulso o lateral Denner. Ele praticamente ele nem reclamou, nem ficou tão eufórico assim com a expulsão. Ele tomou o cartão vermelho e rapidíssimo já foi se lamentando. Então tá caído aí o Guilherme. O lateral, a gente não tem aquela imagem clara, mas pela movimentação do banco do 15 e pela abordagem do Thiago de Matos da Silva, me parece que deu um pontapé lá ao Denner pra cima do Guilherme. Vinícius, um lance que era tudo que o 15 queria, né? É isso que a gente fala, o atleta ele não é só a parte técnica, de força, principalmente mental. Com 34 minutos, depois de um gol antes, a equipe está começando a querer voltar para fazer o trabalho, para buscar o um empate. Você perder a cabeça, você joga um trabalho feito de meses, de ano até, no lixo. Então um lance sem a bola, um lance onde a bola já tinha saído para o outro lado e que acaba prejudicando o Barretos. O treinador, já você pode ver que já colocou a equipe toda de Barretos do banco de reserva no aquecimento. Porque agora o caminho fica mais afunilado. Ah, mas tem dois jogos. Tem, são dois jogos. Mas você sabe que na casa do adversário, você perder um atleta que, querendo ou não, faz parte do esquema, você com o placar atrás, fica mais delicado.
É, e pode prejudicar aí o Barretos, como destacou o Lucas. Também não tem só o jogo de hoje, tem o jogo da volta. Já no primeiro tempo aí, com um homem a menos, fica complicado a vida do Gustavo Marciano, do time, mas vamos esperar aí a movimentação, a reação do Barretos, porque eu já narrei jogo, Lucas, que o time tava mal com 11 e melhorou com 10. Já teve isso também no futebol. Narrei jogo ano passado. Inter de Bebedouro e Francana. Depois eu conto a história. E aí, só pra completar, como o futebol é lindo, né? É. Futebol é 11 cada lado e os 90 minutos mesmo. Pode ser 11 a 9. Futebol é futebol. Olha o cruzamento do Vinícius Jaú. A bola ficou na grande área. Deu um tapa na bola o Matiello. Ele vai carregando. Foi no ano passado, Inter de Bebedouro e Francana. Eu não sei se a Inter virou o jogo com um homem a menos ou ela conseguiu um empate com um homem a menos. E quando a Inter de Bebedouro estava com 11, estava mal demais, estava perdendo o jogo. Teve um jogador da Francana expulso e melhorou a equipe no segundo tempo. Vai saber, vamos esperar aqui de camarote aqui na área VIP do futebol paulista. E o pessoal aí de casa, que tá curtindo 1-15, 0 Barretos. Tá 1-15-0 Barretos. Olha só a marcação lá do David José. A proteção, mais uma falta. E já cobrou rapidíssimo. Bola com o Léo Alves. Recupera o Guilherme, porém, com falta. E o chat tá que tá, hein, Lucas? O pessoal tá comentando aqui. O jogo tá frenético. O Thiago Henrique, o Fábio Rodrigues Alves, o João Santana, o Daniel Felipe, o Gamer também aqui está comentando, o Rafael Urbano, é isso aí, está todo mundo aqui comentando, está todo mundo aqui dando aquela moral, e vai tentando aquela moral o Danilo, que já deixou o dele. Bola com o Vinícius Jaú, vai para lá, vem para cá, cruzamento para a área com o Leiton, tocou de cabeça! Perde o gol na grande área. Não pegou como queria o Pedro Peçanha. Olha só, a jogada começou aí com a qualidade do Vinícius Jaú. Olha só o cruzamento, o toque do Leiton. Deu um tapa na bola o William. Ele a bola, o gol. Assim, Lucas, assim. Eu vou me colocar também no lugar do Pedro Peçanha. Não é fácil assim. Se fosse o Mariano, a gente poderia ali comentar. Se fosse o Tito pelo lado do Barretos, a gente poderia falar um pouco, mas caiu no pé ali do meia, que não tem aquele cacuete de centroavante, mas eu sei que você é centroavante também nas horas vagas. Ó, e só não precisa nem ser centroavante, você ter o futebol paulista com o camarote, com a visão que a gente tem aqui, foi um simples buraco de 5 centímetros, cara. Prendeu o cravo da chuteira e ele caiu. Se fosse o Mariano, a gente podia dizer, mas calma, acabou de chegar. É, e se fosse o Tito também, a gente poderia. É que o sarrafo assim do Mariano, na devidas proporções, Mariano e Tito, camisa 9 do 15, camisa 9 do Barretos, o sarrafo assim, num lance desse, a gente pode analisar um pouco mais. Caiu no pé ali do Pedro Peçanha, ele tentou o gol, não conseguiu, desperdiça uma grande oportunidade, o pessoal tá aqui no chat. E rolou aqui um super chat do Danilo Henrique, que ele falou aqui que a gente esqueceu de falar do Kazu, o jogador japonês, que passou pelo 15 de Jaú. Valeu o Danilo Henrique. São muitos jogadores que passaram pelo 15 e eu confesso que o meu HD aqui do meu cérebro, o meu pendrive aqui, não vai lembrar de todo mundo. Eu falei alguns aqui, mas tem uns 300. E falar do Kazu me passou pela cabeça, mas eu tava, sabe quando você tá esperando aquele momento épico? Você falar de um atleta do nível de um Kazu, que hoje tá, se eu não me engano, com seus 50 e poucos anos, nativa, Vinícius. Tá nativa ainda? Nativa. É isso aí. Então a gente só tava esperando o momento épico para poder falar do Kazu. Mas é claro, saiu daqui do nosso Jauzão, né? Saiu jogando aqui, então, igual você disse, são muitos atletas que estão jogando, que já estão aposentados, que saíram daqui. Vai carregando o Leiton, a tabela deu certo novamente com o Leiton, a bola passou lá deslizando, saiu também o William e tem escanteio. Olha só o Leiton,
na jogada individual, sempre ele, o colombiano, que vai fazendo uma fumaça aí, o camisa 20 do Galo da Comarca. E vem o Guilherme, pisa na bola, cruzamento, toca de cabeça, tira a zaga do Barretos e fez a falta. Fez a falta lá o Denilson pra cima do zagueiro do Barretos. Eu falei da campanha do 15. Fiquei devendo também a campanha do Barretos. Tá caído lá na grande área o zagueiro do Touro do Vale. O Barretos, até aqui, 15 jogos, 7 vitórias, também como 15 na primeira fase, 5 empates e 3 derrotas. A campanha aí do Barretos no campeonato. Até aqui no campeonato. E reforçando, Vinícius, é igual você disse, uma campanha bem disciplinada, né? Barretos, uma equipe que vinha aí nos últimos 2 anos, vamos dizer, se reconstruindo, trabalhando, não teve uma qualificação muito boa em 2022, 2023, com o trabalho que está fazendo em 2024, é de se aplaudir de pé. Onde brigou o campeonato todo, conseguiu fazer seus pontos fora de casa também, que isso foi muito importante. Então, uma grande equipe. Depois do chute lá pelo meio, tentou o ataque o Barretos e faz o lançamento o Lucas. Mais uma vez com o Leiton. Vai carregando o camisa 20, grande jogada do Leiton. Tomou um pontapé, falta nele. É meio que abusado o colombiano. E aí tomou o cartão amarelo o Oliveira. Olha só que jogadaça do Leiton. Tomou um rapa. Falta em cima dele. E de falta em falta a equipe do Barretos vai parando o 15 de Jaú. Quando neste exato momento você escutou aí o grito do Galo aqui no sistema de som no Jauzão, vai ajeitando com carinho, vai pra cobrança o Danilo. E a audiência tá grande, hein? Vai deixando aí aquele tradicional like maroto, vai compartilhando a nossa transmissão, que é uma reta final de Paulista 4 Sicredi, reta final também da A3, reta final da A2. E se inscreva lá no Futebol Paulista pra você não perder nenhum detalhe. Ontem subiu o Velo Clube, hein? Do Guilherme Alves, tá na 1, tá de camarote. Uma grande campanha também no campeonato, né? Olha o Danilo no cruzamento, não pegou legal. A bola volta com o Leiton. Ganha lá o Gustavo. Recupera. Ao lado dele tem o Tito. O passe foi curto, mas a inteligência, a qualidade do Tito foi muito boa. Jogadaça, vem o Barretos. Pega o Ramon. Defende o Ramon numa jogadaça num contra-ataque de Almanac. Olha só o passe do Tito em alta velocidade. O Gustavo, a grande oportunidade do Barretos no jogo, não tinha feito nenhuma defesa ao Ramon, mas com o seu 1,93m ele fez essa defesa aí, ó. Vinícius, você vê a qualidade do Tito, né? Que visão. O Tito pegou na bola em 2 lances, tanto no começo e agora na reta final, já fez a diferença. Vai pra cobrança do escanteio, Daniel. Cruzamento, raspou de cabeça, a bola sobra. Tira a zaga do 15. É o que a gente falou aqui na nossa transmissão. Tem que aparecer aí o David José, o Tito, o Gustavo. E agora vai tentar responder o Mariano. Pelo meio, Leiton. Vai passando o Lucas. Pediu a falta. Falta não veio. Torcedor Gia. Vai carregando o Barretos, abre a bola com o Tito, atrás tem o Danilo, bola pelo meio com o Léo Alves, vem o Barretos, valente com o homem a menos, foi expulso o lateral Denner, trabalha a bola pelo lado direito, tem espaço, com o homem a menos, tem espaço, vem Tito, no mano a mano, balança o corpo, vai na jogada individual, a velocidade não é o forte assim dele, e aí ele entrega para o Daniel, que cruza. Abriu o compasso, o Denilson tirou a zaga. Olha só aí o abafa do Barretos no final do primeiro tempo. Cruzamento do Caio. Lá do outro lado.
Tá marcado pelo Guilherme. E aí perdeu o time, perde a bola e tome contra-ataque. Vem o Vinícius Jaú. Vai passando em alta velocidade o Guilherme. Ele desacelera, pisa na bola. Tá bem marcado, tá só. E aí ficou difícil. Bem demais, mais uma vez a marcação do Beck. Vamos até 52, mais 7 de jogo. Levantou a placa lá o Leandro Carvalho de Oliveira. E o pessoal continua aqui comentando, tá aqui o Chagas. Tá comentando. Tá também a Cleide Souza. O Barretense continua no chat aqui. E vem o Beck, vem o Touro do Vale com o Tito. Cruzamento para a área, muito forte. E você vê aí, ó, o banco do Barretos já fazendo o trabalho de aquecimento. O técnico Gustavo Marciano coloca todo mundo para aquecer. Vinícius, vale ressaltar que o Tito tá saindo um pouco da função dele, né? Ele tá caindo para a ponta aqui, a jogada tá sendo em cima dele. Mas se não tiver um do Barretos para poder sair, fazer a função dele igual o Mariano trocou com o Danilo naquele momento, ele vai cansar. Com sol de 30 graus, só tem um segundo tempo ainda. Olha só que lindo lançamento do Vinícius Jaú. Bola com o Guilherme, vai carregando, pisa na bola, Mariano. Pega o William. E vai tentando de todas as maneiras também o 15. Como pelo lado direito aí na tabela, Guilherme e Mariano. Pega lá o William. E olha só o contra-ataque, vai pintando o contra-ataque que o Barretos quer no jogo. Olha só, de muito longe, longe da meta também do Ramon. Mais um tiro de meta. Olha só de novo, ele tentou pegar aquele três dedos, tentando a gaveta do Ramon, mas longe, longe. Como diriam os locutores de antigamente, a bola subiu, subiu, subiu e continua subindo. Barretos agora na reta final, Vinícius, deu uma acordada, né? Começou a encaixar, igual falaram aqui no comentário, nesses dois, três últimos lances, nem parece que tá com a menos. É aquilo, tem que buscar o resultado. Tem o segundo jogo em casa, mas o jogo aqui no Jauzão ainda tá rolando. A bola sobra com o Guilherme. Recomeça mais uma vez, busca o jogo Danilo. Vai trocando passes, vai administrando, olha só de muito longe o Humberto. A bola explodiu na zaga do Barretos, volta pelo meio com o Vinícius Jaú. Fez a defesa o William. Tá terminando o primeiro tempo, você vendo aí o chute do Vinícius Jaú. Vote na nossa enquete do YouTube quem ganha o jogo de hoje, 15 ou Barretos. Lembrando aí que o Barretos tá com um homem a menos. Foi expulso o lateral Denner, que do nada ele deu um pontapé lá no lateral Guilherme. Foi expulso, além de desfalcar o Barretos no jogo de hoje, também ficará de fora no próximo jogo lá no Estádio Fortaleza. E tem uma bola parada aí o Touro do Vale. É hora e vez do Galo da Comarca se fechar. E vai orientando lá o Ramon. Chega lá a dupla de zaga que também tem estatura, o Caio e o Edilson. Conversa o Thiago de Matos. Vai para a cobrança do escanteio. Movimentação, bola no primeiro pau. Tocou, voltou pelo meio com Vinícius. A bola sobra com o Denilson. Dá um tapa na bola, bem demais o Gustavo. Chega de carrinho também o Humberto. Agora mais uma pegada. E vem aí cartão amarelo. Mais um no jogo. Olha só a entrada. É uma entrada forte. Tem que tomar cuidado aí a equipe do Barretos. Um carrinho muito forte. O Daniel recebeu o cartão amarelo número 8. Aquela velha tesoura da várzea. Ficou por trás sem dó. Se tá com o pé no chão, machuca. E como? Vai carregando o Humberto. E tome lançamento com o Lucas. Tá lá pedindo o Mariano. Cruzamento pra ele. Muito forte. Ele sobe, disputa. A bola sai. E tem escanteio. Tem escanteio aos 50. Vamos até 52. Tá aqui o João Gabriel. Tá ligadaço o Sidmar Lopes.
o Francisco Gustavo, o Júlio Belodi também tá comentando. Vem aí cruzamento do Guilherme, muito forte o cruzamento. Praticamente aí a última oportunidade do 15 no jogo. E cai lá o William. Ele sentiu ali na hora do cruzamento. Parou o jogo lá o Thiago Matos. E continua caído lá o William. E aí o jogo tá parado, Lucas. E a gente tem tempo para falar com o pessoal aqui no chat que tá comentando. É que o jogo tá muito para lá e para cá. Tá aqui o Geandro Caetano falando aqui do acesso do Velo Clube para o Paulistão. Tá aqui o Thiaguinho 1007. Valeu, Thiaguinho. É isso aí. E o João Gabriel aqui mandando um abraço. Daqui a pouquinho a gente lê aqui o comentário do João Gabriel. A bola volta a rolar. Caio recomeça com o William. Aperta o Danilo. Faz a proteção, Tito. Chega na dividida Humberto e fez a falta. E reclama. Porém, agora a entrada forte foi do camisa 5. Falando dos comentários, Vinícius, o pessoal aqui falando bem do jogo, bem pegado, que Barretos deu uma acordada, né, nessa reta final e deu mesmo. E a gente, pelo jeito aqui, acredita que vai ser um grande segundo tempo. Pode ser aí o último lance do primeiro tempo. Posicionado aí no círculo central, tá o camisa 5 aí, o Léo Alves. Vai pra cobrança da falta. Foi a dupla de zaga lá na entrada da área do Ramon. Quem sabe aí na bola parada. E aí o gesto do Thiago de Matos é aquele gesto que teremos mais um. Então vamos até 53. Agora sim, tudo pronto. Vem levantamento. Toca de cabeça, nem tão forte assim foi o toque de cabeça do Denilson. A bola sobra com o Ramon. E já vai chegando por ali o Thiago. 52 para 53. Ele pede a bola, apita. Fim do primeiro tempo aqui no Jauzão. 1 para o 15, 0 Barretos. Intervalo de jogo. O gol marcado pelo 15 foi do Danilo, que você vai rever aqui nos melhores momentos. Daqui a pouquinho teremos aí os melhores momentos e também o gol do Danilo. Você que está chegando agora na nossa transmissão, intervalo de jogo, um jogo muito pegado, que por enquanto vai dando 15, Lucas. Vinícius, um primeiro tempo muito pegado desde o primeiro minuto, né? Ali com 2 minutos para 3 minutos já tinha 3 faltas fortes e foi o que virou. Até seus 15 minutos, um jogo de cai-cai, a bola não conseguia rolar, era todo momento uma falta. Quando o 10 do 15, o Vinícius Jaú, decidiu participar, que começou a buscar uma abertura aberta nas pontas do campo, o 15 mudou. O quarteto começou a funcionar. E numa bola que o Danilo fez a função do Mariano e o Mariano a função do Danilo, saiu o gol. Então aí mostra o quê? Um trabalho de um elenco que aparentemente está bem fechado, bem focado, aonde o atleta, mesmo sendo um centroavante, entende o que o seu ponta faz e se precisar ele faz aquilo que o ponta está fazendo e vice-versa. Barretos, e está nítido, se a bola não chegar no Tito, não joga. Se o Tito fazer um ponta, não tem um centroavante para poder correr junto com ele. Teve 2 bolas que o Tito correu aberto aqui no nosso lado direito, que ele olhou para dentro da área e não tinha ninguém. Então ele é um cara que consegue fazer essa função de ponta, mas o local dele é na boca da área. Barretos, acredito que agora no intervalo vai puxar esse meio de campo para poder trabalhar. Porque a gente viu que na reta final, desses 7 minutos, uma média de 7, 5 minutos, começou a dar um trabalho. Teve uma finalização saindo de uma visão do pé do Tito. Então, se o meio de campo trabalhar e o quarteto do 15 de Jaú, do Danilo, do Mariano, do Vinícius Jaú e do colombiano continuar jogando, a gente tem um grande segundo tempo. É isso aí. Muito bem, intervalo de jogo aqui em Jaú. E quem conhece aqui o estádio sabe que o Góis, ele manda muito bem no sistema de som.
E é uma música bem bacana, aquela música tradicional antiga dos anos 80, 90, sei lá, Alex. De música eu sou mais ou menos. Mas a música é legal, é bacana, vai interagindo aqui no intervalo com o amante do futebol paulista. Muito bem, vamos fazer um rápido intervalo. É um pé lá e outro cá, com os melhores momentos pra você. Segura aí que a gente volta já. 15 e Barretos. É claro, esse é o meu jogo. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo no futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou de ananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Muito bem, voltamos ao vivo aqui do Jauzão, intervalo de jogo aí na tela para você, 15-1 Barretos 0, para começar a mostrar aí os melhores momentos do primeiro tempo que vai dando a vitória para o Galo até aqui. Um primeiro tempo aí que começou muito truncado, muito pegado, muito disputado, 15 de Jaú ficando com a bola, tentando aí os ataques, o Barretos se defendendo muito. Uma jogada aí do Guilherme e o chute de fora da área do Pedro Peçanha, que foi uma arma pelo lado direito, 15 no primeiro tempo. É, ele é no, igual você falou, no começo as duas equipes começaram mais o contato físico do que o futebol com a bola rolando. Né? Mas aí o Pedro começou a aparecer e com isso o Vinícius Jaú apareceu também e foi aonde saiu o gol. Da parte de Barretos, igual a gente conversou no começo do intervalo, o Tito estava muito sozinho, Vinícius. Muito sozinho, muito só. Caiu aberto para a ponta, dali saiu as chances de gol de Barretos. Se ele tiver um atleta, um centroavante ou um ponta para poder correr com ele ali na frente, Barretos vai dar bastante perigo no segundo tempo também. É um equilíbrio, né? Igual a gente conversou no começo, foi o detalhe. O detalhe que um momento conseguiu colocar a bola no chão. O Danilo abriu a famosa capa do Batman, já dizia o chulapa. Saiu o gol, mas num detalhe. É na hora que colocou aí a bola no gramado, chamou a responsabilidade o Leiton, a visão de jogo do Mariano e a qualidade aí na tela pra você do Danilo, que também ali contou um pouco com a sorte. A bola bateu ali no gramado, caiu o William me parece que tentou adivinhar aí o canto e na batida do Danilo, matando aí o goleiro do Barretos. E o 15 de Jaú, que foi uma equipe que continuou atacando, teve aí outra grande oportunidade nos pés do estreante, do Pedro Peçanha. Ele não pegou legal na bola, chegou um pouco atrasado e sempre ali nos pés do Leiton, chamando aí a responsabilidade a equipe e do 15 de Jaú, que vai fazendo um grande campeonato, camisa 20 aí na tela pra você, o Leiton. Ele que começou de titular, teve ali uns altos e baixos, mas se firma e muito bem, obrigado, na equipe titular.
E aí, Lucas, a grande oportunidade do Barretos no jogo era a bola que queria no primeiro tempo. E aquele detalhe que você falou que faz a diferença em campo, o detalhe do 15, a qualidade, fez o gol com o Danilo. E já agora com o Tito, o gol não saiu. Mas destacar também a defesa do Ramon, que foi muito importante. Sim, Vinícius, igual você disse, a equipe do 15 de Barretos são duas equipes que taticamente é muito bonito de ver. Mas é aquilo, vem de uma última rodada da primeira fase, primeiro jogo do mata-mata, o 15 trazendo o fator casa com seus torcedores, o Barreto também, opa, não vou ficar quieto, vou me posicionar. Então até os 10 minutos, 15 minutos, a gente viu um jogo mais tranquilo ali, mais físico do que tático. E aí quando as duas equipes se sentiram dentro de campo e começaram a se soltar, a gente começou a ver um futebol mais bonito. Foi aonde que saiu o lance do Tito, uma grande visão. Vale ressaltar porque as oportunidades de Barreto saiu do pé dele. O Ramon, baita de um goleiro. Sim. Baita de um posicionamento. Isso daí mostra o tanto que vem trabalhando as equipes durante a semana. De tanto vem também o goleiro trabalhando durante a semana. Uma envergadura muito boa, porque ele pegou basicamente ali no contrapé, que foi do Ramon, a defesa com a mão esquerda dele. E nisso começou, vamos dizer, o jogo fluir na reta final. Então vamos ver agora como é que vai se comportar Barretos também, porque igual você disse, está com um a menos. Perdeu um atleta no meio do momento que era delicado, que é aquele momento do que diz o ditado, vai ou racha. Ou você vai e coloca a casa em ordem e faz acontecer, ou você racha onde aconteceu de ele perder a cabeça, que é igual a gente disse, custa o jogo de hoje, custa o jogo da semana que vem. Exatamente. E aí vamos ver o que vai acontecer aí no segundo tempo, lembrando, como destacou aí o Lucas, o Barretos com o homem a menos. Muito bem, vamos fazer mais um rápido intervalo e daqui a pouquinho ao vivaço, direto do Jauzão, para o segundo tempo entre 15 e Barretos. É o mata-mata aí do Paulistão A4 Sicredi 2024. Segura aí que a gente volta já. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuja. Arriscou, tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack.
É isso aí, voltamos ao vivo, direto do Jauzão. Daqui a pouquinho a bola vai voltar a rolar. E daqui a pouquinho teremos aí duas alterações pelo lado do Barretos. Vai retornando o 15 de Jaú e também o Touro do Vale. E o pessoal aqui tá no chat, tá curtindo aqui a nossa transmissão e tá comentando aqui no intervalo. Tá todo o pessoal aqui, tá o Fábio Barros. Valeu, Fábio, pela moral, comentando aqui. O Sidmar Lopes. Sidmar aqui tá pedindo pra colocar o fuzil. Será que o fuzil entrará com a 18 neste intervalo? Tá lá o quarto árbitro. Tá aqui também o Geandro Caetano, sempre fiel. A Cleide Souza. A Eliane Lopes também tá com um couro aqui. Vamos, fuzil! Tá aqui a Elaine Lopes tá comentando aqui e a gente tá ligado lá pra ver aí as alterações. Tá aí na tela pra você de camarote. Daqui a pouquinho o segundo tempo e daqui a pouquinho começa também a grande decisão do Paulistão A2, semifinal de campeonato, Portuguesa, Santista e Noroeste. Vamos ficar ligado aqui também, passando aí o resultado de lá, jogo que vale acesso também para a Série A1 do ano que vem. O 15 vai retornando. Agora sim, vamos acompanhar aí as alterações. O homem vem aí, Vinícius. Entra o 15. É o 15? Acabei me perdendo aqui. Vamos ver aqui a outra. É, vem aí o fuzil. Vem aí o fuzil já como um raio. Saiu o 9, saiu o 9, o Tito fez um bom, assim, na hora que a bola chegou fez um bom jogo. Entrou 18, fuzil, a outra alteração é o 15, o Rafael. E vamos confirmar quem saiu para a entrada do 15, o Rafael daqui a pouquinho aí na tela para você. Saiu o número 8, o Danilo. É isso aí, tudo pronto, daqui a pouquinho também o Lucas vai falar aí das alterações do Gustavo Marciano. Vai ajeitando o relógio o Thiago de Matos. Apita. Começa o segundo tempo do Paulista 4 Sicredi 2024. Vamos juntos para mais 45 minutos do mata-mata. Aí para cobrança do lateral, camisa 15. Entrou aí o Rafael. Bola com um fuzil. Ele recebe com a 18, e já fez a falta ali a equipe do Barretos. Tem a primeira falta aos 33 segundos do segundo tempo. Vai trabalhando a bola lá o camisa 5, o Humberto. E você pode mandar aí a sua mensagem, pode continuar comentando. Faça como o Edson Marim tá falando aqui, manda um salve aí pra nós. Grande salve, Edson Marim, tá ligadaço, tá curtindo. Abre pelo lado com o Guilherme. E aí na hora do cruzamento pegou muito forte. Raspa de cabeça. Lembrando que o Barretos está com o homem a menos. Cruzamento para a área. Toca de cabeça o Rafael. Tentou a matada lá o Danilo. Recupera e faz a proteção o fuzil. Chamou a falta o fuzil. E vai carregando aí o camisa 15, o Rafael. Bola com o camisa 10, o David e José. A bola bateu no Guilherme, a bola saiu, tem lateral. Aí para cobrança o camisa 15, o Rafael. Lateral cobrado, protege o fuzil na grande área, vai carregando, boa bola. Olha só o domínio, vem o Barretos, pega o Ramon. Defende mais uma vez o Ramon. Olha só, bateu assim, não tão colocado, mas estava bem posicionado o Ramon. Mais uma vez aí com 1,93m para fazer a defesa com as alterações do Gustavo Marciano. Quem pintou aí a primeira oportunidade foi o Touro do Vale. E é naquilo que a gente estava conversando, né? O fuzil e aquela estrela da sorte que ele carrega. O primeiro lance dele, quase, quase um gol. E mais uma vez, o Ramon aí fazendo a diferença, bem posicionado. E aí, com isso, fez uma grande defesa. E tá aqui o Francisco Fittipaldi, Força 15 de Jaú, direto da Vila Galvão, lá em
Guarulhos, São Paulo, tá ligadaço neste domingo bonito. Tá lá de camarote aqui na área VIP do futebol paulista. A bola sobra pelo meio com o Léo Alves. E foi aquilo que eu falei, Lucas. Quando tava com 11, o Barretos não tinha feito nenhuma grande oportunidade contra a meta do Ramon. Foi expulso, o lateral pintou duas grandes oportunidades. No pé do camisa 7, o Gustavo, numa grande jogada do Tito no primeiro tempo. E agora, na grande área, mais uma defesa do Ramon. Aí você vai vendo que tem equipes que funcionam só se for fora da casinha. É. E vai carregando aí, boa carregada do Léo Alves. Bola pelo meio com fuzil. Chegou na dividida o Denilson. Toca de cabeça o Oliveira. Vai carregando o Gustavo. Boa bola pelo lado direito. Mais um cruzamento fechado. Passa à frente da zaga do 15. E reclama lá o Ramon. E chia o torcedor do Galo da comarca. É início de segundo tempo já com o ataque do Barretos. E os papéis se inverteram, né, Vinícius? Começo do primeiro tempo, 15 atacando. Agora, Barretos começa o segundo tempo bem mais ligado. E vai trabalhando a bola com o zagueiro número 3, o Toninho. Daqui a pouquinho eu passo o banco também do 15 de Jaú. A lista completa do Tássio Lopes. E também um banco completo do Barretos, do Gustavo Marciano. Para todo mundo ficar famoso e feliz aqui na área VIP do futebol paulista. Tem tiro de meta, William, agora sim, o banco do 15, que tem o Caniato, o atacante, o Brian, o Denzel, o Eduardo, o Luiz Gabriel, o Pedro, o Juan, o João Vitor, Marquinhos e Rainan. É o banco do Tássio Lopes. Depois eu falo aí o banco do Gustavo Marciano, que tá atrás do gol do William, fazendo o aquecimento. Vai para a cobrança do lateral, o Guilherme. Sai jogando com o Toninho, passa a bola com o Denilson. Ao lado dele, o Humberto. Olha só aí, na imagem, somente o fuzil à frente, com a número 18. E tem estatura o fuzil, hein? Olha só que lindo lançamento com o Guilherme no cruzamento. Tirou a zaga do Barretos. A bola sobra com o Léo Alves. Bem demais o Humberto, tem espaço, tem o Vinícius Jaú, era pra ele. Toca de cabeça pelo meio, volta com o camisa 5, que protege, olha só o chute do Humberto. A bola passou por cima e o torcedor gostou, aplaudiu demais a jogada do polivalente Humberto. Bateu forte, preciso, porém a bola subiu um pouco mais. E no canto ali, você vê o banco do Barretos, que tá lá o Kaique, o Mauro, o Alex, o Natan, o Lucas, Wellington e o Christian. É o banco lá fazendo o aquecimento do técnico Gustavo Marciano. Faz a proteção ali pelo meio. Protege o camisa 10, o David José. Volta a bola com William. Eis o lançamento, toca de cabeça o Denilson. Bola pelo meio com o Léo Alves. Recomeça. Abre a bola com o Rafael. E aí fica difícil, fica apertado. Sabe disso o zagueiro do Barretos, teve que fazer o lançamento aí. Protege a bola o David José. Vai carregando, camisa 10. Esse aí é o Matiello. Bem demais o Leiton. Melhor ainda o Gustavo. É o Barretos com homem a menos. Valente, vai jogando, vai indo pra cima. Fora de casa, lembrando que o 15 ainda não perdeu aqui no Jaúzão. 7 jogos, 5 vitórias e 2 empates. Saiu com bola e tudo lá o... Saiu com bola e tudo o jogador do Barretos. E aí o Guilherme ficou naquela luta, querendo a bola. Só que o Guilherme usou a inteligência, porque ao lado dele estava lá o Gandula. Aí ele largou o jogador do Barretos, ficou com a bola. E sabe que tudo isso significa, Lucas? Absolutamente nada. É um simples fato que aconteceu ali. Às vezes eu falo umas coisas na transmissão, não tem nada a ver, Lucas. Não esquenta, não.
E aí, pra completar, segue o jogo. É isso aí, vai carregando o Humberto. E o pessoal tá aqui comentando com como o Franciano Gustavo. Olha só o lançamento, a bola fica com o William. Tá aqui o locutor Betão. Tá aqui o locutor Betão, é isso aí. O treinador, o Thiago Henrique. Grande Geandro Caetano, nosso fiel aqui que conhece muito de futebol paulista. O Vladimir. O Rony Reis tá falando aqui, vamos 15. E terminou a nossa enquete e deu 15. O 15 venceu aqui a nossa enquete com mais de 1.500 votos. Obrigado a todos aí que votaram aí de camarote. Deu 15 com 70% dos votos. Barretos ficou com 29. E tá falando aqui o Lucas que a Francana também não perdeu em casa. Informação aqui do Lucas Chinaglia. Valeu, Lucas. É isso aí. Vai carregando o Vinícius Jaú, pedala, vai carregando, pelo meio tem um Danilo, bola com o Leiton, fez o corta-luz com o Mariano, a bola explode na defesa. E numa boa jogada, é o trio do 15. Vinícius, Mariano, Leiton, já fez o dele o Danilo, olha só o corta-luz do Leiton, e aí o Mariano ficou na defesa do Barretos. E daqui a pouquinho vai mexer mais uma vez o técnico Gustavo Marciano. Já já vai pintar mais uma alteração. Vai para a cobrança da falta o William. Lembrando que o jogo da volta será no próximo final de semana, lá em Barretos, lá no estádio Fortaleza. Toca de cabeça pelo meio o David José. Esse aí é o Léo Alves. E tome lançamento de peito Lucas. Vai tentando ficar o Mariano com a bola. Ele protege, a bola saiu, tem lateral. Agora sim, alteração. Vai sair o camisa 10, o David José. E vem aí o número 16, o Alex. Mais uma mexida aí do Gustavo Marciano, que vai tentando aí as suas armas, o Lucas. É, ele tá vendo que o jogo, Barretos está melhor, mas a finalização em si só foi aquela e não teve mais. Então tá atrás do placar com a menos, tem que buscar o mais rápido possível aí uma fórmula para poder fazer acontecer e buscar o empate, que já é o primeiro passo. Mas também o 15 está bem no campo do ataque, né? Igual você falou, o trio que está fazendo acontecer, Vinícius, o Mariano, Danilo, então o 15 também não está tão atrás. Está um jogo bem pegado no segundo tempo novamente. E só confirmando aqui, o jogo da volta será sexta-feira às 20 horas entre Barretos e 15. Sexta-feira já vai abrindo aí os jogos da volta, começando com Barretos e 15. Depois teremos Taquaritinga e Rio Branco, Grêmio, São Carlense, SCA Brasil, Francana e União Barbarense, lá no Dr. José Lancha Filho. A bola fica com o Vinícius Jaú. Pelo meio tem o Danilo, tá bem marcado. A bola bateu no Alex. Volta com o Humberto. Já fez o tapa com o Leito. Olha só a ultrapassagem do Lucas. Pelo meio o Mariano, também o Danilo. Foi derrubado, pediu a falta. A falta não veio, Gil, torcedor. E vai carregando o Barretos com um homem a menos, com o Rafael. Aberto, tem livre lá do outro lado. Bola com o Alex. Cruzamento pra área, a bola passa pelo fuzil. A bola sobra com o Leiton. Danilo, ele desacelera. Volta a bola com o zagueiro, o Toninho. E esse aí é o Guilherme. E o tempo vai passando. 1-15. 0 Barretos. Vinícius, vale ressaltar que o Barretos voltou pro segundo tempo, né, com o fuzil no lugar do Tito e colocou ali o Matiello. Preciso confirmar se o Matiello entrou, se ele já estava. E ali o Matiello tá fazendo a função de ponta que o Tito tá fazendo e o fuzil de centroavante. E com isso, a bola tá chegando mais no ataque do Barretos e tá podendo ter mais opção. Que coisa que no começo não tava acontecendo. O Tito tava sozinho. E aí com isso você vê que a dificuldade fica em si ali mostrando, né?
Olha o Vinícius Jaú no cruzamento, tocou de cabeça, a bola volta com o Leiton! E aí o chute do Pedro Peçanha. Olha só, o toque de cabeça, uma bola difícil, pegou na veia, a bola passou à esquerda pelo lado do William, que ficou estático, só olhando o camisa 1, num belo chute do Peçanha. Tem tiro de meta e chegou a primeira, praticamente aí a primeira chegada do 15 no segundo tempo. Você disse, conforme você disse, né, o Pedro Peçanha chegou recentemente, mas parece que já faz tempo de casa, né? É, e parece que faz tempo de casa, é verdade, o número 7, o Pedro Peçanha. E vai sair ele, o camisa 7, o Pedro Peçanha vai saindo com a camisa 7, fazendo aí a sua estreia. Entra o número 21, outro estreante, o Rainan, com a número 21, Rainan em campo, também foi contratado nesta semana, chegou e já tá aí no gramado. Bola com o Danilo, Vinícius Jaú! Camisa 10, ele abre o sorriso, ele abraça o Danilo, camisa 8, saiu jogando errado o Barretos, a bola sobrou pelo meio, olha só o passe do Danilo, olha a chapada do Vinícius Jaú, que colocou no canto do William, correu pro abraço, para deixar o torcedor do 15 de Jaú muito mais feliz no campeonato. Agora foi garçom o Danilo, foi companheiro, bem demais. E olha só a qualidade do Vinícius Jaú. Sobe o som, o torcedor do Galo da Comarca, com uma ótima visão de jogo. Que qualidade em Vinícius Jaú, que qualidade em Vinícius Jaú. 2 para o 15, 0 Barretos. Vinícius, é igual uma raiz, quando você planta, você pode podar, mas a raiz sempre vai existir. O Vinícius nasceu aí e cresceu aí dentro. É verdade. Ele nasceu e cresceu aí dentro. Mas, ó, vale ressaltar um erro na saída de bola errada de Barretos. E que entrosamento. Que entrosamento de Mariano, Danilo e Vinícius. O Danilo deu o passe aonde a gente olhando, ele vai chutar. Por quê? O entrosamento, o treino, a junção. Aí, ó, a resposta tá dentro de campo. 2 para o 15, 0 para o Barretos. Tem muito jogo ainda pela frente. Tem ainda o jogo da volta. Mas teve duas grandes oportunidades também o Barretos no jogo. Uma no primeiro tempo, agora no comecinho do segundo tempo. Lembrando que o Barretos está com homem a menos. E o som do Galo vai subindo. Tá frenético, tá malucaço o sistema de som aqui no Zezinho Magalhães com o som. E com certeza não será diferente lá no Fortaleza, na sexta-feira, às 20 horas, com o torcedor do Barretos, que tem muita tradição no estado de São Paulo, que caiu no ano passado, vai tentando, fez uma ótima primeira fase, que vai tentar a sua força lá no Fortaleza. Vai para a cobrança do escanteio, Vinícius Jaú. Tá na área ali, você vê o Mariano, você vê também o Toninho, você vê a marcação também do Beck. Bola com o Vinícius Jaú, cruzamento, toque de cabeça, tira a zaga lá com o Edilson. A bola sobra com Léo Alves, protege. E aí ele foi carregando, foi fazendo a proteção, saiu com bola e tudo. Tem lateral, cobra rapidíssimo o Rainan. E o torcedor do 15 sobe o volume no Jauzão. É aquele torcedor amor e ódio, é um amor e ódio o torcedor do 15. Começa o campeonato, fica naquela, né? Depois o time vai indo bem no campeonato. Com muita qualidade, vai adiantando no campeonato e aí o torcedor vai inflamando. Vai pegando aquela paixão de vez, que vai tentando retornar a 3.
Olha só o lançamento do Danilo. Deu um balão. Toca de cabeça pelo meio. Chega por ali o Danilo. A bola volta, desacelera. E vai começar novamente com o camisa 4, o Denilson. E o pessoal aqui no chat está comentando. O Danilo Borges está falando aqui que hoje tem gol do Fuzil. A Maria Estela está comentando também. O jogo está parado e aí o tempo fica melhor para falar com o chat aqui também. O Lucas, o Geandro Caetano, o Alexandre Azevedo, o Rony Reis, o Barretense também está comentando aqui, Fiel desde do começo, o Sérgio Passo está parabenizando aqui a nossa transmissão, toda a equipe aqui de comunicação, o Kim Silva está falando aqui, está comentando, está falando aqui, está lembrando da festa do peão lá em Barretos, que é uma grande festa do peão aqui no estado de São Paulo, que vem o pessoal do mundo inteiro pra lá, e o pessoal tá comentando aqui, o Dom Oficial tá falando aqui, vamos Galo, é o pessoal aqui comentando. Vinícius, olha, com esse calor, com esse vento, Barretos tá igual o meu batimento cardíaco, uma hora tá 90, uma hora tá 70, uma hora Barretos encaixa, uma hora Barretos para, uma hora Barretos vai, uma hora retranca. Então, isso daí acaba custando caro. Começou bem, começou o segundo tempo bem, começou trabalhando a bola, começou colocando a bola no chão, a entrada do Fuzil segurou a bola ali na frente, mas só foi aquele momento. E o segundo tempo não é feito de 2 minutos, mas sim de 45. E nisso, 15, apertando, foi aonde que num erro de saída de bola conseguiu matar e fazer o segundo gol. É isso aí, tivemos alteração no 15, saiu o número 8, o Danilo, e entrou o número 16, o Pedro. Entrou o Pedro com a número 16 e saiu o Danilo com a 8. Digamos assim que saiu o nome do jogo pelo lado do 15, daqui a pouquinho a gente fala se o Danilo é o nome do jogo até aqui, porque ele fez um gol e deu uma assistência. E olha só aí o Toninho, cruzamento muito forte, tem tiro de meta. Será que ele foi o homem do jogo até aqui, ô Lucas? Porque um gol, uma assistência, e se você fazer as contas aqui no Cartola do Futebol Paulista, fez muitos pontos o Danilo, que fez um gol, fez o passe no gol do Vinícius Jaú e vai deixando o torcedor do Galo muito mais feliz. É, como a gente tem, né, que escolher um só, porque pega esse trio, Mariano, Danilo e Vinícius, cada um contribuiu um ponto. Né? O Danilo foi feliz em fazer o gol e dá uma ótima visão para assistência para o Vinícius. Então ele está, vamos se dizer, uns degraus acima nesse momento. Toca de cabeça o Denilson. 20 minutos do segundo tempo, você curtindo as quartas de final do Paulista 4 Sicredi. O 15 vai vencendo por 2 a 0 Barretos. Vai carregando o Rainan. Bola com o Leiton. Tabela com o Lucas. Boa bola, Leiton, Rainan. Chega bem demais o Caio. Abre o compasso o Rainan. Vai tentando sair e tá difícil. E fica louco da vida o técnico Gustavo Marciano. Tá encurralado. Boa bola com o Guilherme. Caiu, pediu um pênalti. Disse que foi um contato normal. O Thiago de Matos da Silva teve o contato. O torcedor do 15 reclamou demais. Estava muito bem posicionado o Thiago. Assistente número 2 também. É um lance muito rápido. É um lance muito difícil. Olha só, você revendo aí. Teve ali um toque, me parece, do camisa 15, o Rafael. A bola ficou com o William. Lance duvidoso, né, Lucas? Daqui a pouquinho o Lucas fala, vem aí o Fuzil. A bola sobra com o número 16, o Alex. E aí o pessoal de casa também fica com a conclusão, se foi pênalti, se não foi. Teve ali um toque, porém o Guilherme, ele adianta muito. E aí ele cai na hora da velocidade, mas teve ali um contato. Não sei se foi contato de jogo. Ou seja, Lucas, de arbitragem eu não sei absolutamente nada. E aí entra um ponto.
Ai, se o juiz tivesse essa oportunidade que a gente tem de ver o replay no futebol paulista no YouTube. É por isso que tem o VAR. É por isso que tem o VAR. O pessoal acha que é fácil apitar jogo. Uma vez eu apitei um jogo, ô Lucas. Eu nem vou falar o que aconteceu. É muito complicado. Mas o pessoal aí de casa fica aí com a sua opinião, que também é muito importante. Pode colocar aqui no chat que a gente lê. E vai carregando aí o Vinícius Jaú. Bola com o Rainan. Chegou atropelando o Edilson. Falta aí em cima do Rainan. E aqui o pessoal tá comentando o Sérgio Ribeiro. Tá falando aqui, avante Francana. Pra três, o pessoal da Francana tá ligadaço. Três jogos ontem. E aí, o amante do futebol paulista, torcedor da Francana, do Grêmio São Carlense, Taquaritinga, Rio Branco, Ska Brasil. Pessoal vem aqui dar aquele famoso bizu, daquela olhada tranquila e calmo, analisando aí o 15, o Barretos. Tem que olhar assim, e é isso aí. Vai carregando pelo meio Humberto, bola com o Rainan. Ao lado dele, tome bola com o Toninho. Vai carregando o zagueiro. Chega por lá o fuzil. Com muita força o camisa 18. Tentou o lançamento, a bola bateu no Rainan. Fica com o William. Vinícius, você falou do pênalti pro pessoal responder. 99,9% tá falando que foi claríssimo esse pênalti. Então, aí o pessoal no chat é que manda. É o pessoal que manda aqui na nossa transmissão. Tá falando aqui, o Felipe Carreiro tá falando que o pênalti foi claro. É isso aí, pode deixar aí a sua opinião que a gente fala aqui na nossa transmissão. E vem o fuzil. Bola com o Alex. Cruzamento pra área. Olha só o Lucas, de chapa. De primeira também o Denilson. Bola com o Leiton, na velocidade, do jeito que ele gosta. Faz a proteção o Mariano. Tá meio que desarrumado a zaga do Barretos. Olha só, que lindo lançamento com o Vinícius Jaú. Boa matada. Aí a equipe do Barretos volta no campo de defesa. Volta também com o Rainan. Pedro. Tem o Vinícius Jaú. Bola pra ele. Jogadaça, bom passe do Pedro. Camisa 16. Já o passe do Vinícius Jaú não foi tão legal assim. Tava livre. Posição legal do camisa 10. Quase o terceiro. E aí abrindo uma vantagem também, Lucas. Vai abrindo uma ótima vantagem para o jogo de volta. Lembrando que dois resultados iguais leva quem tiver a melhor campanha. No Paulista 4 não tem decisão por pênaltis. E vale ressaltar, Vinícius, que a gente está entrando aí, começando a beliscar a reta final. É um resultado que o 15 precisa ficar com os olhos abertos. Está 2-0. Mas se sair um gol de Barretos e acabar 2-1... É um resultado que, né, então 15... O amante do futebol paulista viu ontem um jogo entre Votuporanguense e Marília. Sim. Líder do campeonato, Marília em oitavo, fez o jogo de ida 2-1, terminou 2-1 e foi para os pênaltis. Sim, então 2-0 ele dá uma abertura para ter uma casquinha ali do ovo de Páscoa. É um 2-0 assim que abre o sorriso, mas nem tanto também. E vai para a cobrança do escanteio. Bola no primeiro pau, Toninho. A bola volta com o Rainan. Ao lado dele tem o Pedro. E tome cruzamento. Raspa de cabeça. O Rafael vai saindo e tem novo escanteio. E tá aqui o Marcos Pavanelli comentando. Ele tá falando aqui, ó. Dos jogadores que passaram pelo 15, não podemos esquecer do então treinador do Santos, o Fábio Carilli, que também jogou aqui. É isso aí, Marcos Pavanelli. Grande Fábio Carilli, que também passou pelo 15. Vai para a cobrança o Vinícius Jaú. Olha só o cruzamento. A bola ficou no primeiro pau. Volta na grande área. Rainan. E aí o Rainan fez a falta. Falta apitou lá o Thiago de Matos. E recebe cartão amarelo lá o Rainan. E o pessoal continua comentando aqui. O José Roberto tá falando aqui que hoje é dia de galo. O E-Gamer tá falando aqui que a nossa transmissão tá top.
valeu pela moral. É gamer. O Cledson Peixoto tá falando aqui que a situação tá complicada pelo lado do Barretos. O Francisco Carlos também deixou aqui o seu comentário. E tem um comentário legal agora, ô Lucas. Eu vou ler aqui, até porque parou o jogo. O jogo tá parado. O Aletson Godoy Cardoso, ele tá falando aqui, ó. Manda um salve aqui para Garça. Grande abraço para a cidade de Garça, que viveu seu o Adãozinho, que viveu seus últimos dias de vida e defendeu o 15 em 1991. E ele tá falando aqui, ó. Vamos subir 15. Valeu pelo comentário aí. E grande abraço pro pessoal de Garça, que tá ligado também. Parada técnica. Tá conversando lá o Tássio Lopes, também um Gustavo Marciano, com um homem a menos é muito complicado. O Barretos vai tentando aí se segurar e o jogo tá parado aqui, Lucas. É, Vinícius, com um homem a menos fica mais delicado, mas o Barretos conseguiu mostrar dentro de campo, no começo do segundo tempo, que é possível, só que é aquela junção de um trabalho na mesma linha de pensamento. É manter esse alto nível, aonde você tem um a menos, você traz o placar, então você precisa manter uma linha bem reta e direta. Barretos oscilou bastante, caiu, voltou, caiu, teve um erro de passe, aonde custou um gol de um entrosamento de um ataque do 15 de Jaú, que está bem alinhado. Acaba que ainda tem jogo aqui, e Barretos ainda tem tempo para mostrar aquele que vem fazendo durante a primeira fase. Minutos tem, o 15 também não fica atrás. Aí a gente se pergunta, e agora? Vamos ver essa reta final. Eu dei um bizu lá na 2, Lucas, pra ver como é que tá lá a movimentação. Zero Portuguesa Santista, zero Noroeste, pra você também ficar ligado aí e não perder nenhum detalhe. Como agora nas alterações, eu vou anotando aqui, ô Lucas, porque são muitas. Papel e caneta na mão, vai saindo aí o Guilherme com a número 2, entra o 13, sai o 6, entra, daqui a pouquinho eu vou anotar aqui, o quarto árbitro é o Leandro Carvalho de Oliveira, sai o 10, entra o 18, E é isso, né, Lucas? Então vamos lá passar a limpo aí. Saiu o número 2, o Guilherme. Entrou o 13, o Denzel. Saiu o 10, o Vinícius Jaú. E entrou o 18, o João Vitor. E saiu também o número 6, o Lucas. E entrou o 14. Entrou o 14 aí, o Eduardo. Três alterações pelo lado do Tássio Lopes. Vai colocando aí o banco também para correr aqui neste calor forte aqui no Jaúzão. Pois não, Lucas? Vinícius, para você ver como a telinha do futebol paulista é sensacional. Aonde dá um camarote pro ouvinte que tá com a gente. Olha esse comentário aqui. Geandro Caetano, quem tem Vinícius Rodrigues e Lucas na narração e comentários, não precisa de Galvão Bueno e Casagrande. Que isso? Que isso, Geandro Caetano? Você não tá me vendo aí, mas eu tô todo vermelho aqui. Que isso? Que moral é eu essa? Eu atendo... É, pega aí que eu vou tomar até uma água. Eu sou o simples menininho da água aqui da nossa transmissão aqui. E daqui a pouquinho eu vou passar o seu Instagram, Lucas, pro pessoal aí te seguir, com toda a equipe aqui nos trabalhos técnicos do Alex dos Santos. Ele que manda a transmissão no ar, é ele que manda aqui, é ele que manda pro ar. E nas imagens, o grande Everton, levando aí as imagens de 15 e Barretos. E obrigado a todos aí pela audiência, pela preferência. Mais uma transmissão do Paulista 4, Sicredi. Tentou o lançamento aí o Toninho, um lançamento muito forte. A bola fica com o William, que depois da parada técnica, Lucas, voltando para o jogo deu uma caída. O 15 dá uma desacelerada e o Barretos naquela.
tá com um homem a menos, tá complicado a vida do Beck. É, aquele que a gente conversou no começo, jogo de detalhes. A equipe do 15 foi ao extremo, dá pra ver que mexeu aí praticamente 4 atletas de uma vez só. Cansaço físico, tempo, o jogo pegado do começo, que querendo ou não exigiu aí a carga física muito alta, né, até seus 15 minutos, conforme a gente estava falando, e foi decidido em detalhes, porque em questão, decidido não, né, está sendo decidido em detalhes, por questão de um trabalho, as duas equipes são bem parecidas, né. Fez a falta o Humberto, tem falta o Barretos, vai para a cobrança lá com o Léo Alves. Vai carregando aí o Oliveira. Mais um cruzamento para a área. Tocou de cabeça. A bola sobra. Tenta o chute. A bola explodiu no zagueiro Eduardo. E tem escanteio. É o que quer o Barretos no jogo. Vai chegando como não quer nada. Tá 2-0. Mas tem o jogo da volta. Um golzinho aí do Barretos. Dá uma inflamada. Dá uma mudada no jogo. O torcedor do 15 sabe muito bem disso. E como sabe... E vai para a cobrança do escanteio, posicionado, é hora e vez do Touro do Vale. Movimentação lá, pede a bola, o fuzil, cruzamento para a área, subiu lá, tirou o Eduardo. Não pegou legal na bola. O camisa 11, o Matiello, também não pegou legal na bola o Leiton. E aí fez a falta, falta para o Barretos. Fez a falta o Pedro, mais uma falta, era tudo que queria o Matiello. Tava só ali, você revendo aí. Na visão do Thiago de Matos, falta em cima do camisa 11 e tem bola parada. E por falar em falta, Vinícius, olha esse comentário aqui. Aledson Godoy Cardoso, vale ressaltar que um tal de Roberto Carlos saiu de Garça também. É, jogou no União São João de Araras. A região central aqui do estado de São Paulo, centro-oeste paulista, toda aqui a região, revelou muito jogador bom, hein? Muitos craques, a lista é muito grande. Qualquer dia, Lucas, quando tiver uma folga aí durante a semana, eu vou imprimir todos os jogadores de todos os times do Paulista A4 e A3. Eu vou fazer uma busca, vai levar um mês. E aí eu vou fazer um link no YouTube, eu vou sair falando aí aleatório, porque a lista é grande, hein? Marília, Barretos, Noroeste, 15 de Jaú, Linense, Bandeirante de Birigui. E o melhor de tudo que é só nome de qualidade, né? É. E vai para a cobrança da falta. Posicionado lá. Vai para a cobrança o Matiello. Agora sim, preocupado lá o Ramon. Vem para a cobrança. Tá acreditando o torcedor do Barretos. Quem sabe agora, na hora da cobrança. Não pegou legal para deixar malucaço o torcedor do Touro. Faz a proteção o Rainan. E sofreu a falta. Entrou o Rainan. O Rainan que está estreando, como já destaquei. Ex-Ipatinga, Minas Gerais. O camisa 21 que entrou no segundo tempo. Você revendo aí o cruzamento do Matiello. A bola fica lá do outro lado. Recebe o Humberto. Aberto aqui tem o camisa número 3, o Toninho. Um pouco mais aqui o Denzel. Pelo meio tem um 18, o João Vitor. E vai trocando passes sem pressa nenhuma. Agora sim, João Vitor, Leiton. Bola com Rainan. Bola passa à direita do William. Torcedor aplaudiu, gostou. Olha só a tabela mais uma vez envolvendo ali o Leiton. Numa boa proteção também do João Vitor. O chute do Rainan. Tiro de meta com o William. E o pessoal tá comentando aqui, o Edson Marim, valeu Edson! Tá comentando aqui, deixando aquela tradicional moral pra nós, o Gomão Ribeiro. Tá comentando o Rio Branco, o Rio Branquense. Tá comentando aqui também, é o Rio Branco Esporte Clube. O Rio tradicional, Rio Branco de Americana. O Tigre, que ontem bateu o Cate. E aí o bicho vai pegar na volta, hein? Ontem o Rio Branco meteu 3-1 no Taquaritinga. Mas tem um jogo da volta e tem o Barretos. Vai pra cobrança. Tá lá o fuzil, tá pedindo. Tá lá também o Rafael. Cruzamento, bola na primeira trave.
raspa de cabeça, é o Barretos rondando aí a grande área do Galo. Matiello, cruzamento, a bola bate no Pedro, e tem lateral, e o tempo vai passando, já vamos chegando à reta final aí do jogo. Já fez o lançamento para a área, toca de cabeça o Pedro, também o Rainan, a bola sobra com o Leito, e aí pode pintar o contra-ataque, é o que o 15 quer. Tem o Leiton, sofreu a falta, falta em cima do João Vitor. Aquela falta tradicional para matar o contra-ataque. E aí recebe cartão amarelo o Léo Alves. É, porque se ele não faz, o atacante ia chegar de cara a cara com o William ali na área. Então é aquela falta para matar, só que também custa o cartãozinho amarelo, né? A bola sobra com o Leiton, a bola volta a rolar. Pelo meio, Humberto. E o jogo da volta será na próxima sexta-feira, às 20 horas, lá no Fortaleza. Será hora e vez do 15 de Jaú viajar cerca de 250 quilômetros. Para quem sabe tentar ficar muito perto do acesso. Já o Baetos terá a força da sua torcida, da tradição do time no Paulista. Que com certeza terá um bom público lá no Fortaleza. A bola sobra com o Fuzil. Pelo meio recebe o Rafael e aí sofreu a falta lá o Fuzil. Tá caído o Fuzil. E recebeu o cartão amarelo o Pedro. Ô Lucas, tem um narrador aí no futebol paulista que é o Evandro Cardoso. Ele narra lá os jogos do Taquaritinga, narrou os jogos da Matonense, e ele tem vários bordões, é o homem dos bordões, século 21, Evandro Cardoso, e eu fico imaginando ele narrando o jogo do Fuzil, porque um dos bordões dele é o tiro de 12, imagine o Evandro Cardoso narrando aí o número 18 Fuzil, com o seu tiro de 12, o nosso grande Evandro Cardoso, grande abraço para ele, especial, que está sempre acompanhando também as transmissões. Olha só o lançamento do William. Bola com o Fuzil. Protege. Coloca bem no gramado. Na dividida. Chega rasgando o Eduardo. A bola vai saindo, tem lateral. E vai tentando aí na reta final a equipe do Barretos, né, Lucas? Sim, Vinícius. É igual estavam passando aqui no comentário. É um jogo extremamente pegado. Não teve um momento que o 15 de Jaú teve uma abertura fácil para poder fazer uma jogada ou fazer o gol. Aconteceu os gols nos detalhes, mas mesmo assim Barretos não desiste. Uma equipe muito guerreira, uma equipe que mostra que o trabalho está sendo muito bem feito, porque senão não ia se posicionar do jeito que está se posicionando, buscando uma solução, tentando usar o Fuzil como a válvula de escape. E aquilo, ainda faltam alguns minutos. 2-0, a gente já tinha falado lá atrás, né? Então, vamos ver até o final, o que vai rolar. Lançamento pra área. Toca de cabeça o Eduardo, a bola vai saindo e tem tiro de meta com o Ramon. E o pessoal tá comentando aqui. O Cleiton Marques, o Gustavo, o Nilo Sérgio, o Elton Amadeu. E aqui recupera, saiu jogando errado, 15, a bola sobra com o Fuzil e vem o Barretos de muito longe, tenta o chute, espalma o Ramon! É o tal do Barretos no jogo, que com um homem a menos muito valente. Olha só a recuperação do Léo Alves, Fuzil fez a proteção, o chute de muito longe do Matiello, espalma o Ramon colocando para escanteio. Vai para a cobrança do escanteio, o Touro do Vale. Chega lá o Thiago de Matos, está agachado lá o zagueiro Toninho, mas tá tudo ok lá com o zagueiro camisa 3. Vai tomar aquela água, o número 3, o Toninho, e tem escanteio. E tá naquela fé, tá naquela esperança o torcedor do Barretos. Pintando um gol aqui, pode ficar uma situação assim. Um pouco melhor. Já o torcedor do 15 tá acreditando aí no sistema defensivo, que já foi bem demais com o Ramon, com os braços levantados, cruzamento, raspa de cabeça, tira de lá mais uma vez. Agora foi o camisa 9, o Mariano com o seu 1,90m, o centroavante que saiu lá do campo de ataque e ajudou lá na grande área. Vai o Alex com o homem a menos,
Vai seguindo o Barretos. A bola volta, Alex, cruzamento para a área. Raspa de cabeça mais uma vez. A bola sobra com o Gustavo. Vem o Beck, cruzamento para a área. A bola viaja, gritou eu para ficar com a bola, Ramon. E rapidíssimo ele já está jogando com o Leiton. E tome lançamento, era para o Mariano. O Mariano não entendeu a jogada. Ô Lucas, rapidíssimo, reta final de jogo. O pessoal vai revendo aí a jogada, a defesa do Ramon. Passa aí o seu Instagram, o seu Insta, pro pessoal seguir você lá na rede social. Opa, show de bola, @_LucasPereira10. Lá é, quem me acompanha sabe o que eu mostro, as coisas do projeto social, que eu sou professor, da categoria sub-8 até sub-17. Então, sejam muito bem-vindos e conto com vocês lá. É isso aí. Bom, já o meu é Vinícius Narrador, lá no Instagram. Você me segue lá, @ViniciusNarrador. Eu tô lá de camarote na área VIP do futebol paulista. A gente troca aquela ideia, eu posto alguns trabalhos. E tamo junto nesta reta final aí do Paulista 4 Sicredi 2024. Aí carregando... 43 do segundo tempo. Vai carregando aí Humberto. Bola com 13, o Denzel. Leiton. Tá marcado pelo Rafael. Tenta a tabela lá com o Mariano. Mariano correu muito. Praticamente aí o jogo inteiro. Tá muito cansado. O passe errado do Fuzil. Olha o Pedro. Quem sabe agora? Bom passe. João Vitor. Não tá valendo nada. Grande jogada do 15, que começou aí com o Pedro, impedimento marcado, passe do João Vitor, o gol seria do Leiton, mas na visão da assistente número 2, a Juliana Vincentim, olha só, no passe do Pedro, me parece um pouco à frente, a gente não tem aquela imagem, mas é difícil, olha só novamente. É, lance complicado. Por isso que eu fico aqui na comunicação, Lucas. É aquele típico 42, 43. E aí você vai contra um 41, 42. É isso aí. Vamos chegando à reta final. E tá no intervalo lá na Baixada Santista, hein? 0 Portuguesa Santista, 0 Noroeste. Jogo que vale acesso, hein? E vamos até 52, mais 7 teremos de jogo. E tem jogo ainda, hein? Tem jogo para, quem sabe, o Barretos diminuir. Ou o 15 fazer aí o terceiro e ficar bem demais na fita. A bola vai saindo, tem lateral. Tem pressa, cobra o camisa 15, o Rafael. Valente, o Barreto Esporte Clube, fundado em 1960, 63 anos de muita tradição e com muita garra, vai tentando com homem a menos e sofre falta. Falta perigosíssima, sofreu lá o Matiello e vai chegando, Lucas, e vai chegando. Temos aí mais 7 minutos de acréscimo e é o que a gente estava conversando. São duas equipes que tem um nível de qualidade, tanto técnica, tática, que é fora do normal. Uma porque eles estão aí, então não chegaram aí à toa. E uma bola pode decidir. E é isso que o Barretos está buscando. O contato. Igual começou lá no começo do primeiro tempo. Só que agora o contato pode fazer muita diferença, igual uma falta dessa. E tá na bola o Gustavo. Camisa 7. Tá agachado o Ramon no pé da trave, orientando ali um homem base que é o Denzel. Tem 5 jogadores na barreira. Concentrado o Ramon, posicionado o Gustavo. Quem sabe no finalzinho. Vai pra cobrança, autorizado. Vem o Gustavo pra bola, a bola ficou na barreira. A bola volta com o Matiello. E aí, na hora do chute, pegou muito mal na bola. Mais uma vez aí a cobrança do Gustavo, não pegou legal na bola. E o chute do Matiello, muito
muito longe. Vai vencendo por 2-0. Quer jogo, Leiton. Vai carregando pelo meio, tem o Pedro. Ele passa pelo primeiro, tenta passar pelo Caio. Não consegue, a bola saiu, tem lateral. E o pessoal continua comentando aqui, o Adilson Antunes. Tá falando aqui que o Ralf, que começou no 15, jogou no Noroeste, brilhou aí com a camisa do Corinthians. Vai tentando o Touro do Vale. E tome lançamento. Toca de cabeça o Alex. Proteção do Mariano. Ele deu um balão na bola. A bola viaja. Toca de cabeça o Caio. Outra vez o Mariano. Já tá indo na superação. Já tá indo na garra, na vontade. É aquele negócio, né? Aquele tradicional linguajar do futebol na reta final do jogo. A cabeça pensa, o corpo não responde. É o time do Mariano. E vem o João Vitor. Desacelera, pede a bola com o Pedro, tem o Leiton, bola pra ele, recebe, olha só o Leiton, pra fora! Numa pancada do Leiton, olha só o passe do Pedro, ajeitou numa bomba com a perna esquerda, a bola bateu no pé da trave e saiu. Quase mata o jogo de vez, o Lucas. É aquilo que você tinha acabado de falar, não tinha dado nem 3 segundos. A cabeça pensa, só que o corpo não responde mais. E é isso onde dá pra ver que tá nítido, que eles estão cansados, tá uma temperatura bem alta hoje aqui no Jauzão. E como se tem 7 de acréscimo, pode custar, né? Vamos até 52. No bate-rebate ali o Eduardo, a bola sobra mais uma vez pelo meio, recupera o Toninho e vai jogando. E vai carregando. E o torcedor do 15 vai apoiando ainda na reta final. Olha só o Leiton, passa pelo primeiro, vai carregando. Bem demais a zaga do Barretos. A bola fica com o Gustavo. Volta a bola com o Oliveira. A bola saiu, tem lateral. E o próximo compromisso, como já destaquei várias vezes, na sexta-feira às 20 horas, lá no estádio Fortaleza, lá em Barretos. E durante a semana você pode acessar lá o site oficial da FPF, papel e caneta na mão, que é o futebolpaulista.com.br. É o site oficial da FPF. E lá você vê aí a classificação dos campeonatos que começaram aí, o sub-15 e o sub-17. Vai começando aí a temporada da garotada. Começou o 15, o 17. Vem aí o 11, o 13. Vem aí o Paulistão sub-20. Você vê a escala de arbitragem do próximo jogo, Barretos e 15. Tudo lá no site futebolpaulista.com.br e muito mais. Esse aí é o Pedro. 95-40, vamos até 97, o tradicional 52. Abre a bola lá do outro lado, olha só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Os 9 jogadores do Barretos na defesa. E vai ficando com a bola, Humberto. Vai gastando tempo. Para o torcedor do 15, já é um grande resultado. Um campeonato ali que começou bem demais no início, depois teve altos e baixos. E vai mantendo aí a boa fase em casa. 8 jogos, vai chegando aí a 6ª vitória e 2 empates. Ainda não perdeu aqui no Jauzão. E vai usar também o fator casa no próximo jogo, Barretos. Recebe o Rainan. Bota a bola com o Mariano, olha só o Mariano. Polivalente Mariano. Bota a bola com o Humberto. Vai gastando tempo. Já dá uma olhada no relógio, o Thiago de Matos. Vai fazendo o papel de casa ao 15 de Jaú. Vai vencendo e vencendo bem. Aí carregar assim, um bom resultado entre aspas. O futebol, tudo pode acontecer. Teremos mais 90 minutos lá no estádio Fortaleza. Quando apita Thiago de Matos. Fim de jogo no Jauzão. Termina aqui no Zezinho Magalhães. 2 para o 15, 0 para o Barretos.
gols do Danilo no primeiro tempo. Vinícius, Jaú, grande vitória do Galo na comarca. Agora o jogo da volta será na sexta-feira. E você vendo aí o gol do Danilo, numa vitória convincente do 15 de Jaú, Lucas. Vinícius, primeiramente vale ressaltar essa grande festa desde o começo dessas duas grandes equipes, fazendo a junção referente ao apoio ao tratamento do câncer. Estão de parabéns a delegação do 15 de Jaú e de Barretos. Segundo ponto, essa incrível torcida aqui também, com seus mil e poucos torcedores, fez uma grande festa. Vale também abordar que Barretos e 15 de Jaú, nessa primeira fase, foram as duas equipes que mais levaram torcedores a seus estádios. Aqui no Zezinho Magalhães, famoso Jauzão, pelos torcedores. E lá em Barretos, no incrível e grande Fortaleza. Vinícius, o jogo de hoje, ele se trata em detalhes. Detalhes aonde o 15 conseguiu ser mais eficaz na finalização. Ah, por quê? O entrosamento de um ataque que vem fazendo a diferença. São 17 gols feitos durante esse campeonato, com o Mariano chegando nos últimos 4 jogos. Agora, né? 5 jogos, 3 gols. Com o Vinícius Jaú fazendo a função do papel dele, jogando tanto como meia, tanto aberto nas pontas, o 15 conseguiu ser mais eficaz. Você pega Danilo, Vinícius Jaú, o ponta colombiano, o Mariano, são 4 atletas que têm uma junção. Pelo lado de Barretos, no primeiro tempo, o Tito estava extremamente sozinho. Então você imagina, o calor que está em Jaú, o clima quente, mata-mata, o Tito sozinho, os poucos momentos que ele teve foram as grandes chances de Barretos no primeiro tempo. Vindo para o segundo tempo, um erro grotesco na saída de bola, aonde o 15 conseguiu ser mais eficaz. Então hoje a gente pode resumir o quê? 2 degraus para o lado de cá e 1 degrau para o outro lado. Mas é claro, tem os outros 90 minutos. É isso aí. Muito bem. Você vendo aí os lances do jogo, os lances aí do Barretos no segundo tempo, numa grande defesa do Ramon. E aí, uma grande oportunidade do Leiton. A bola bateu aí no pé da trave. O 15 no finalzinho, tentando aí o terceiro gol para ficar com uma vantagem melhor ainda. Mas para o torcedor do 15 foi um grande resultado. E como destacou o Lucas, o jogo da volta será lá no estádio Fortaleza. Muito bem, vamos terminando aqui a nossa transmissão. Obrigado a todos fiel que ficaram aí até o final da nossa transmissão. O Jonathan John, valeu Jonathan. O Fábio Barros, o Barretense, que ficou até o final aqui comentando. O Vitor Ramos, o Edson Pedro, o Edson Marim também, Humberto Borges, o Mazinho, toda a galera que ficou ligado aí, grande abraço especial também para o Geandro Caetano. Valeu, Geandro. Grande abraço para você e muito obrigado, Lucas. Valeu, foi um prazer. Vinícius, primeiramente agradecer a Deus por essa grande oportunidade, por essa grande transmissão que a gente conseguiu fazer aqui. Agradeço a vocês aqui da equipe pela oportunidade, pela confiança. E também gostaria de agradecer a minha esposa que está lá em casa com meu filho de 4 meses, olha eu falando errado já, de 4 meses acompanhando, ao pessoal do projeto Moleques da Bola aqui de Jaú, um projeto social, onde a gente atende mais de 120 alunos, onde também está acompanhando com a gente. Rapaz, você já teve a oportunidade de, com 10 anos, ter um treinador, passar 10 anos, você poder jogar com o seu treinador que te treinou lá atrás? Olha só. Nosso, meu grande amigo Rodrigo Cantarelli, que foi meu treinador, me ensinou um pouquinho e hoje a gente joga junto todas as quintas-feiras. Mas é isso, uma grande transmissão, um grande jogo e vamos ver os 90 minutos na semana que vem. É isso aí. Muito bem, obrigado a todos pela audiência, pela preferência, bom domingo para vocês e fica ligado lá no site da FPF, futebolpaulista.com.br e também nas redes sociais com @paulistão. Valeu, obrigado a todos e até uma próxima. Paulista 4 Sicredi, 15 de Jaú e Barretos, é claro, esse é o meu jogo, tchau!
golaço!